Bom dia! Hoje estamos aqui para mais uma web de profilaxia pré-exposição ao HIV, organizada e coordenada pelo Programa Estadual de IST-AIDS, pelo Centro de Referência e Treinamento em DST-AIDS. E vamos conversar hoje sobre um assunto muito importante. É muita satisfação que a gente recebe aqui hoje o Conselho Regional de Farmácia, que vamos, mais do que tudo, comemorar a inclusão do farmacêutico na prescrição de PrEP no estado de São Paulo. Nossa trajetória é longa, né? Estamos aqui desde 2018 e esse é um marco importante na expansão da PrEP no estado. Para tanto, pessoal, bem-vindos, bem-vindas, vocês aí das UBSs, dos prontos-socorros, do hospital, dos serviços especializados que vão estar aqui com a gente hoje. É para vocês esse espaço, né? Tragam suas dúvidas, escrevam aí no chat, sem nenhum constrangimento, pois temos aqui um público muito diverso, quem já atende, quem já faz PrEP e quem está chegando hoje e se interessou pelo assunto. Então, não faça filtro e coloque aí a sua dúvida no chat, que na medida do possível nós estaremos abordando suas questões aqui hoje. Tá? Bem-vindos mais uma vez, e eu passo a palavra agora para a doutora Maria Clara Giana, que é a coordenadora adjunta do Programa Estadual de IST-AIDS aqui do estado de São Paulo. Vamos lá. Bom dia, pessoal. Bom dia. Estamos muito felizes de estarmos em mais uma web sobre PrEP, mostrando os avanços que a gente tem aqui no estado de São Paulo. Nós temos avanços consistentes, com a inclusão de novos municípios, de novas equipes que possam aí estar trabalhando com a profilaxia pré-exposição, que é uma estratégia tão importante que a gente tem que ampliar o acesso da população do estado de São Paulo, das nossas populações mais vulneráveis à profilaxia pré-exposição. Como a Karina bem colocou, a gente tem hoje, com muita satisfação, a inclusão do CRF, né? A gente está aqui com a Luciana Caneto, que é a vice-presidente do CRF aqui do estado de São Paulo, que vai estar com a gente nessa web. Então, a gente entende que cada vez mais, com a inclusão de novos profissionais que possam prescrever a profilaxia pré-exposição e também a PEP, a gente vai avançar muito. A gente vai dar conta de que as pessoas possam ter acesso às nossas estratégias de prevenção combinada. Então, aqui hoje, a gente vai estar tirando dúvidas, a gente está com muita expectativa de estarmos com novas equipes que ainda não estiveram conosco em outros momentos. A gente tem conversado sobre a profilaxia pré-exposição. A PrEP é sim uma das principais estratégias nossas aqui colocadas para o estado de São Paulo. E é com muita satisfação que a gente vai ter cada vez mais a inclusão de novos serviços, de novas equipes, e a gente está aqui para tirar dúvidas, a gente está aqui para trabalhar de uma forma muito próxima com todos do estado de São Paulo, né? Cada vez mais essa proximidade, apesar da gente estar aqui ainda numa web à distância, muitas vezes é nessa, né? Nessa estratégia que a gente consegue até se aproximar mais dos serviços, aproximar mais os profissionais de saúde de todo o estado. Lembrar que a gente tem uma estratégia nossa colocada no estado, que é a rede de cuidados em HIV/AIDS, e também trabalhamos com um grupo de hepatites aqui da Secretaria, também de hepatites virais. Que nessa rede de cuidados, a gente sempre fala das estratégias e da etapa de promoção de direitos. Então, olhando essa questão da promoção de direitos, a gente nunca pode esquecer que é de sim, discutindo promoção de direitos, que a gente começa com as nossas estratégias. A gente aí depois vem para a prevenção. Na prevenção, a gente tem conversado sobre a importância da PrEP, da prevenção combinada, do acesso às estratégias diferentes de prevenção, aos preservativos, que são tão estratégicos. A gente também tem a questão do diagnóstico, que a gente tem trabalhado ao longo do tempo. E este grupo é um grupo que tem discutido muito a questão do diagnóstico. Diagnóstico da infecção pelo HIV oportuno no momento correto. Depois a gente tem trabalhado bastante com as estratégias
e a etapa de tratamento, onde a gente tem a importância da vinculação, da adesão aos antirretrovirais. Então, a gente tem vários encontros aqui. A gente tem se encontrado várias vezes com este grupo aqui do CRT, da coordenação do Programa Estadual de STIs do Estado. Em alguns momentos, discutindo promoção de direitos, a questão do estigma, da discriminação, é tão complicada que ainda dificultam tanto a vida das pessoas que vivem com HIV e também as nossas populações mais vulneráveis. Em outros momentos, discutindo as estratégias de prevenção. Em outros, discutindo o diagnóstico. Em vários deles, também discutindo a questão do tratamento, a importância da adesão. Logo, logo, a gente vai ter uma importante web que vai tratar também da ILTB, enquanto uma estratégia importante aí de tratamento e de acesso às pessoas que vivem com HIV. Bom, resumidamente, todas essas estratégias, elas dizem respeito do trabalho em equipe. Essas diferentes etapas desse cuidado, as estratégias de promoção, de prevenção, é trabalho em equipe. É o trabalho em equipe, é o trabalho que articula essa resposta nos diferentes espaços que vai dar conta de que a gente possa, de verdade, levar as nossas estratégias em todo o Estado. Então, só estou colocando, né, como que a gente tem olhado essas questões, né, de que das pessoas que vivem com HIV, das populações mais vulneráveis, passando pelos diferentes espaços, olhando a atenção básica, olhando serviços de referência e também oportunizando que a gente possa estar discutindo esses vários pontos com toda a rede aqui do Estado de São Paulo. E toda ela tem igual importância. E todos os profissionais têm igual importância para a construção dessa linha e dessa rede de cuidados que a gente tem trabalhado de forma tão importante. Bom, então, muito boas-vindas aos farmacêuticos, né, que já trabalham com a gente há tanto tempo em outros espaços, né? Então, essa questão do acesso aos antirretrovirais, a gente tem trabalhado tanto ao longo do tempo, mas aqui, especificamente para as estratégias de prevenção da PEP, da PrEP, a gente tem muito a construir, a gente está muito feliz. Bom, são essas as palavras da nossa imensa satisfação de estarmos com a Luciana e também com a nossa querida Zezé. Eu me permito chamar a Zezé assim, porque é uma querida com quem a gente tem trabalhado há tantos anos também aqui dentro da secretaria e na parceria com a FURP. Mas nesse momento eu passo para a Luciana Caneto para fazer a sua abertura enquanto vice-presidente do CRF aqui do Estado de São Paulo. Muito boas-vindas, Luciana. Seja muito bem-vinda para estar com a gente. A gente está muito feliz. Bom dia para todo mundo também que nos assiste. É um prazer imenso, né, estar aqui enquanto CRF, enquanto vice-presidente do Conselho. Vou me apresentar rapidamente, eu também sou farmacêutica da área pública, né, trabalho aí 28 anos com o SUS, acabo de me aposentar, né, faz um mês que me aposentei de serviço público, então também sou farmacêutica da área pública. E, então, para mim é um prazer imenso, né, estar aqui representando o CRF como, na condição de vice-presidente, e de um assunto, de uma área que é tão importante para mim também, pessoalmente. E então, quando nós tivemos a oportunidade de falar sobre esse assunto que trouxemos hoje aqui, né, levei para a Zezé, né, como eu também vou me dar o direito aqui de chamá-la de Zezé, que está coordenando o GT de Saúde Pública do Conselho, é uma honra para nós. Né? Então, ela que já tem tanta experiência e permeia aí também nesse meio da saúde pública, e juntamente com o nosso querido conselheiro Dr. Gustavo Guerra, que também é coordenador do nosso grupo técnico de diversidade dentro do conselho, né? E conversei com eles e falei, bom, após a aprovação, né, do Ministério da Saúde, da inclusão do farmacêutico na prescrição, na solicitação de exames, aí na PrEP e também na PEP, né, e nosso Conselho Federal, né, em parceria aí com o Ministério da Saúde, com o Departamento das Doenças de Condição Crônica e Infecções Sexualmente Transmissíveis, né, o DCCI, a gente deu esse passinho a mais, né, para os profissionais farmacêuticos, que é essa autorização que permite, né, a prescrição de profilaxias e pós-exposição.
e dentro do HIV/AIDS. E com isso, a gente traz aí um pouquinho mais de autonomia para os nossos profissionais farmacêuticos, né? E também, acho que o objetivo maior é ampliar mesmo a quantidade de profissionais da saúde que possam estar à disposição dessa população vulnerável, né, para a oferta desse trabalho, e que a gente cada vez mais amplie, seja cada vez mais resolutivo o nosso SUS, que a gente tanto ama, e para que a gente possa aproveitar melhor os profissionais da saúde em todos os seus aspectos e conhecimentos, né? Então, a partir disso, só quero lembrar, né, que para o farmacêutico poder atuar, a gente vai entrar aí mais nessa questão mais miúda, né? Mas é importante, né, a gente lembrar que o Conselho Federal de Farmácia ele tem uma resolução, a 713, que permite ao farmacêutico prescrever dentro do serviço público, solicitar exames e fazer tantas outras atividades dentro do SUS, desde que seja capacitado, né? Desde que tem aí um protocolo. Então, já inicialmente, na minha fala inicial, eu já vou solicitar para que os farmacêuticos que realmente atuam nesse serviço e que vão assumir esse papel, ajudem os seus gestores, né? Porque a gente precisa, primeiramente, atender a resolução, que é a 713, né, do Conselho, tanto que para se capacitar, para poder implementar o protocolo dentro do serviço, né, no local, no município. Então, a gente precisa que o município faça, né, juntamente com os farmacêuticos, né, publique esse protocolo e capacite os seus farmacêuticos, né? O Ministério da Saúde já oferece essa capacitação para os farmacêuticos. Então, desejo realmente que seja um serviço efetivo, né? O Conselho Regional de Farmácia aqui do Estado de São Paulo, através dos seus grupos técnicos de diversidade e de saúde pública, tem apoiado muito essas ações que o farmacêutico assume, né, o protagonismo do papel clínico, porque o farmacêutico é muito conhecido dentro do SUS na questão da logística, da distribuição de medicamentos, da dispensação, mas o papel clínico mesmo, esse contato mais direto com a população, né, na terapia, não para nós farmacêuticos, mas para os outros profissionais, às vezes, é um pouquinho mais distante. No programa do HIV, nem tanto, porque o farmacêutico ele já se faz presente desde o início, né? Então, a gente tem uma facilidade melhor da equipe multiprofissional entender o trabalho e gostar da colaboração desse profissional no serviço, né? Mas é com muito orgulho, na verdade, que o CRF apoia essa questão. Então, é isso, quero desejar. Depois eu volto, né? A gente vai falar um pouquinho mais dessas questões mais técnicas, mais da legislação. Mas eu quero desejar uma excelente manhã a todos, né? Que sejamos muito produtivos, que de fato os farmacêuticos possam assumir na prática esse papel. Então, muito obrigado pela oportunidade, viu, pessoal? É uma satisfação imensa estar fazendo essa parceria com a CRT. Para nós, é um luxo, acho que eu posso dizer assim, né? Porque o conselho quer isso, a gente quer estar mais pertinho de vocês para que a gente possa caminhar realmente na prática com esse trabalho. Muito obrigada, um bom evento a todos. Então, eu gostaria de chamar a nossa amiga Maria José, a Zezé, né, que está aí coordenando o grupo de trabalho em saúde pública dentro do CRF São Paulo, e posteriormente também ouvir o nosso coordenador do GT de diversidade, o Dr. Gustavo Guerra. Zezé, por gentileza. Bom dia a todos, a todas e a todos. É um prazer imenso estar aqui com vocês hoje. Como a gente já vem construindo esse caminho dos farmacêuticos ao longo da jornada do paciente, do usuário, eu acho que é um momento de grande importância para nós. E em nome do Conselho Regional de Farmácia, do Grupo Técnico de Saúde Pública, eu só tenho a agradecer essa possibilidade, né? Porque eu acho que essa construção, esse diálogo, como a doutora Luciana bem colocou, ele fortalece a questão do cuidado no SUS, né? O SUS, nós precisamos trazer a questão interprofissional para todos os programas, para que cada um, cada profissão, com seus saberes, com seus conhecimentos, possam efetivamente contribuir para a sustentabilidade do SUS. Isso é muito importante para quem está nas pontas dos serviços, para quem está para os usuários. A Maria Clara falou uma questão, né, que é de cidadania mesmo, né? A gente precisa participar desse processo de cidadania, de resgate de direitos,
das populações. E eu acho que o farmacêutico está pronto, né? É, nós vamos, claro, que capacitar, a gente está em parceria, mas a gente está pronto. Essa é uma tarefa que nós estamos construindo juntos, de mãos dadas, então eu acho que não tem como a gente sair desse processo sem ganho qualitativo para o usuário, que é, de fato, o nosso objetivo, né? Muito obrigada, gente, pelo espaço. Quando a gente conversou inicialmente, a gente sentiu não só o espaço, mas nós nos sentimos acolhidos, né? E eu acho que essa é a grande diferença, né? Quando você traz para dentro de um serviço todos os saberes profissionais. Muito obrigada, eu acho que o nosso dia hoje é um marco, né, doutora Luciana, para os farmacêuticos. E eu queria convidar o doutor Gustavo Guerra, que é também o nosso coordenador do GT de diversidade, que é nessa tentativa, né, porque o Conselho cada vez mais está buscando estar próximo da sociedade. Eu acho que isso é um momento muito importante para nós. Gustavo. Bom dia a todos, todas, todes. É um prazer enorme estar aqui com vocês hoje, com grandes profissionais aí do CRT, né? Com a Zezé, nossa coordenadora da saúde pública, a Luciana Caneto, nossa vice-presidente da saúde pública, né? É uma responsabilidade para mim muito grande. Hoje eu não atuo na saúde pública, já atuei em hospital da rede do SUS, né, estadual. Então conheço um pouco a realidade também da saúde pública e dessa atuação do farmacêutico. E nós, do Grupo Diversidade, né, somos farmacêuticos LGBTQIAPN+, né, e estamos voltados justamente para as questões da comunidade LGBT. E, com isso, um dos caminhos é a prevenção das doenças infecções sexualmente transmissíveis. E um do papel é justamente essa profilaxia, né, a pré-exposição à PrEP. E como também usuário da PrEP, né, eu não poderia deixar de, dentro do grupo, movimentar com os outros farmacêuticos que fazem parte do nosso grupo de diversidade esse assunto, e o nosso interesse de capacitar os farmacêuticos, tornar o tratamento mais humanizado. E foi por isso também que nós procuramos a Zezé lá no GT de Saúde Pública para formar essa parceria dentro do Conselho e buscar as entidades, os órgãos que atuam com essa população e que atuam na saúde pública para justamente trazer os farmacêuticos para mais perto da população. Quando a gente debate os temas dentro da diversidade, não é pensando simplesmente na comunidade LGBT, mas sim no tratamento humanizado, na melhora dos indicadores, né, de adesão ao tratamento, como que a gente pode ajudar os farmacêuticos que não conhecem essa temática a ter uma linguagem mais apropriada, mais inclusiva, e que a gente consiga melhores resultados aí junto. E essa parceria com o CRT vem, assim, para a gente, na nossa primeira reunião, eu fiquei, assim, totalmente apaixonado, muito entusiasmado. E estamos aí para o que vocês precisarem, para o que os farmacêuticos precisarem. Os farmacêuticos, os grupos do CRF estão abertos para a participação dos farmacêuticos. Venham participar conosco, se capacitem. Como a Lu falou aí, é uma grande oportunidade essa resolução do Ministério, a resolução 703 do Conselho Federal para a atuação dos farmacêuticos. Muito obrigado, pessoal. Um bom dia a todos. Bom, pessoal, vocês viram essa abertura emocionante para a gente. E agora eu vou contar um pouquinho para vocês que estão nos ouvindo, um pouco, a gente vai contar um pouco em que pé que nós estamos, né? Porque, afinal de contas, nós estamos falando da inclusão do farmacêutico, mas é importante a gente saber como é que está a PrEP hoje no estado de São Paulo, né? Essa trajetória que a gente tem desde 2018 para cá, como é que hoje eu olho para essa rede? Que rede é essa que o farmacêutico que vai se incluir num processo vai encontrar? Então, eu vou compartilhar com vocês algumas imagens que procuram ajudar a gente a visualizar o que está acontecendo. Acho que eu não fiz nada certo. Eu tentei fazer super certo, mas... Eu fechei o PowerPoint? É.
Só um minuto, gente. Desculpe o meu mau jeito aqui. Talvez, se você quiser. Se você quiser me ajudar, acho que dá certo. Será que eu fiz nada, né? Não fiz nada certo ainda. É, então, vamos lá. É, nós vamos falar um pouco da PrEP no estado de São Paulo para introduzir o tema. A PrEP, como vocês já sabem, é a profilaxia pré-exposição ao HIV, então é aquela possibilidade de eu me prevenir antes de entrar em contato com o vírus. Ela é uma... Ao próximo, por favor. Só lembrando para vocês, né? Talvez vocês não conheçam o CRT é a sede do programa, então a gente gosta de frisar isso, né? Que a gente, o Programa Estadual de STIs, ele funciona dentro de um serviço. E muitas questões que a gente traz aqui, como recomendações, também tem um fundamento prático, de experiência do próprio serviço onde a gente atua no Centro de Referência e Treinamento em DST/AIDS. Então, esse é o prédio do CRT, onde funciona, inclusive, um serviço, um CTA, que atende os usuários de PrEP, né? E, enfim, tem essa mescla programa-serviço, que é uma mescla positiva, que funciona aí sinergicamente de forma positiva, uma retroalimentando a outra. Nós vamos aqui falar da profilaxia pré-exposição ao HIV, que compõe a prevenção combinada, que nada mais é do que um conjunto de possibilidades que as pessoas têm hoje nas mãos para se prevenir do HIV. Então, cada um conforme as suas necessidades, momento de vida, estilo de vida, número de parceiros sexuais, orientação de gênero, identidade sexual, dentro das suas, do seu contexto, vai combinar possibilidades de se prevenir. E a PrEP é uma delas. A PrEP, essa profilaxia, que é um medicamento que eu tomo para me prevenir do HIV, é para as pessoas que querem cotidianamente estarem protegidas do HIV e que tem um contexto que diga respeito a isso. Ou seja, pode ser um membro de um grupo mais vulnerável, por exemplo, o HIV, a população HSH, usuários de drogas e outras pessoas também heterossexuais que têm maior número de parceiros, que têm uma vida sexual ativa e que têm dificuldades de, por exemplo, utilizar o preservativo em todas as relações sexuais por diversas razões. Próximo. A profilaxia pré-exposição ao HIV, como Maria Clara frisou no começo da sua abertura, ela faz parte do momento do cuidado contínuo ao HIV, daquele momento da prevenção e promoção. Antigamente, a gente não tinha esse recurso disponível, né? A prevenção era exclusivamente realizada pelo preservativo, e hoje nós temos medicamentos. Os medicamentos antirretrovirais previnem ou no contato imediato com o vírus, que aí a gente tem a profilaxia pós-exposição ao HIV, ou de forma contínua na profilaxia pré-exposição, antes do contato com o vírus. Próxima. No estado de São Paulo, essa história da PrEP começa em 2018, junto com a história da PrEP no Brasil, né? Ela foi aprovada em 2017. Em 2018, no estado de São Paulo, a gente tem um piloto com 7 municípios, e daí para frente um movimento intenso de ampliação, intensificação da implantação, com a meta muito clara de que a gente coloque a PrEP hoje no estado, no mínimo, em todos os municípios prioritários, que hoje são 145, e eu vou mostrar mais para frente em que pé que a gente está. A Covid, é verdade, deu um tranco na gente, né? Deu uma rasteira, e eu vou mostrar, inclusive, isso nos nossos dados, mas a gente caiu e levantou, e vou mostrar que a gente já está de novo em fase de expansão. Vamos lá? Próximo. No mundo, como é que é? Ele vai botar para você passar. Deu um tranco aqui também, né? Deu um tranco aqui também. A Covid dá um tranco lá, agora dá um tranco aqui, mas por incompetência minha aqui na tecnológica, né? Então, vamos lá.
No mundo, a gente é um dos países que, que pratica, que oferta a PrEP mais intensamente. Vocês podem ver que a gente está aí no mapa de vocês, numa cor bem escura. Eu estou passando, sobrevoando essas informações, mas é mais para vocês sentirem o contexto, né, sem me ater e aprofundar nessas questões, que eu quero chamar atenção para outros aspectos. No Brasil, mais do que a quantidade de PrEP aqui, que eu não vou destacar, eu vou destacar a contribuição do Estado de São Paulo, que é de 43% das PrEPs ofertadas hoje no Brasil, cumulativamente de 2018 para cá. Quando a gente olha a PrEP por taxa de habitante, que a gente pode aí comparar todas as unidades da federação, Santa Catarina hoje está par e passo ali com São Paulo. A gente tem 23 PrEPs por 10 mil habitantes. Então, isso é uma coisa bacana de ver, né, que são os dois estados que estão... É que no YouTube está aparecendo... Agora sim. Não, no YouTube está aparecendo. Não, no YouTube tem um delay, gente, então vocês têm que acreditar em tudo que eu estou falando, tá? Eu estou falando, vocês acreditem que eu estou aqui, logo na sequência minha evidência vai aparecer aí na sua tela. É, a Covid, como eu disse, chegou, bateu, deu a rasteira, e vocês podem ver aqui em maio de 2020, tem aquela queda ali no gráfico de vocês. São duas linhas. O que elas têm? Na linha azul, vocês estão vendo na linha preta para vocês, o total de dispensas de HIV, de PrEP realizadas no estado. E na linha vermelha, o número de primeiras dispensas, que coincide com o número de pessoas novas que estão usando a PrEP. As duas linhas têm tendência de aumento, né? E uma tendência semelhante, que o número de dispensações vai cumulativamente aumentando, mas vocês veem que em 2022 você já tem uma nova ascensão dessa disponibilidade de PrEP. Então, a gente tomou a rasteira, caiu e está levantando. Isso eu quis mostrar. Isso que vocês têm na tela é o painel de PrEP. Se eu jogar no Google, se você jogar no Google ali, painel de PrEP Brasil, HIV, você vai cair nessa página. Você tem ali um link nesse slide. Depois, quando a gente disponibilizar, você também pode usar esse link. Eu quis mostrar para você acessar e conhecer a realidade da PrEP, esse painel interessantíssimo sobre a situação da PrEP. Aqui eu mostro a situação do Estado, neste painel do Ministério da Saúde. A gente tem 130 mil dispensações realizadas. A gente tem atualmente 17.346 pessoas em uso. E é importante aqui destacar o seguinte elemento. Vocês veem que está escrito ali, descontinuação 41,6%. Descontinuação. Então, fique atento a isso. Aqui não se fala em abandono e suspensão, né? Abandono de tratamento. Não existe abandono de tratamento de PrEP, existe descontinuação. Ou seja, a PrEP eu uso quando ela é importante para mim, né? Quando a minha vida muda, pode ser que a PrEP não faça mais sentido tomar um comprimido por dia se, por exemplo, eu não estou transando com ninguém naquele período. Ou, de repente, entrei numa relação estável e optei por outras formas de prevenção, ok? Onde que eu devo implantar no estado? Eu mostrei para vocês aqui no mapa dois mapas muito importantes. Por que que eles são importantes? Porque são os municípios que potencialmente poderiam ter PrEP hoje, né? Ao lado esquerdo, em azul, são os municípios prioritários, como eles estão espalhados no nosso estado hoje. E ao lado direito, eu tenho os municípios, nos municípios, as unidades dispensadoras de medicamentos. Isso é importante, porque... talvez a gente não tenha se atentado, mas para eu ofertar a PrEP, eu preciso de uma unidade dispensadora de medicamentos que distribui antirretrovirais, né? Porque a PrEP é uma prevenção realizada com medicamento, tá? Então, para eu acessar a minha prevenção, eu tenho que ter um serviço instalado e tenho que ter uma unidade dispensadora de medicamentos. Bom, e agora? Quantos municípios eu tenho com PrEP hoje? Começamos, então. Em 2018, eu tinha 25% dos serviços prioritários com PrEP. Hoje, chegamos a 58%. Tá bom? Não. Avançamos muito? Sim. Foi uma conquista nesse período, considerando que a gente teve o impacto da Covid? Sim. Né? Chegamos a 58%, relativamente um sucesso, mas a nossa meta, como eu disse, é atingirmos 100% dos municípios prioritários. Tá?
E esses municípios estão espalhados pelo estado de forma bem abrangente. É importante destacar para as DRS que estão aqui com a gente que 100% das DRS hoje possuem pelo menos um município com disponibilidade de PrEP. Tá? No entanto, a gente ainda, quando olha por GVE, por Grupo de Vigilância Epidemiológica, que também é importante, porque o nosso interlocutor regional de STAIDS está situado nesses grupos de vigilância epidemiológica, aí a gente já vê que a situação é um pouquinho diferente. Avançamos muito em várias regiões que não tínhamos PrEP este ano, implantamos. Então, aqui estamos falando de PrEP instalada, com dispensação confirmada, mas ainda temos dois GVEs, que é o de Presidente Venceslau e Marília, sem nenhuma unidade de PrEP instalada nessa região. Mas, como vocês veem, hoje a PrEP já vai abrangendo aí todas as regiões do estado de São Paulo. E agora, vamos falar da parte mais importante aqui do dia hoje. E a contribuição da equipe multiprofissional na expansão da PrEP? Né? É importante lembrar, a Cristina vai falar um pouco mais para a gente adiante, né, da inclusão do enfermeiro como prescritor da PrEP dentro das equipes multiprofissionais nos serviços especializados em DST/AIDS, né? A contribuição do enfermeiro, portanto, atendendo os usuários de PrEP, dando o primeiro atendimento e o seguimento. Né? Hoje, de todas as prescrições realizadas no estado de São Paulo, 15% são prescrições realizadas por enfermeiros. Tá? E quando a gente olha isso ao longo do tempo, é digno assim, como é que a gente diz? De parabenização, exatamente, Denise. Obrigada pela palavra. É de dar parabéns para esse pessoal, essa categoria profissional, que sai em 2020 de 8% e hoje já está em 30% das prescrições nas unidades que oferecem PrEP. Então, parabéns para enfermeiros. E aí está a prova de que é possível, sim, a gente trabalhar de uma forma mais interdisciplinar, compartilhando algumas responsabilidades e cuidados na unidade. E só para destacar, eu que sou da história do centro de testagem e aconselhamento, isso também traz para a gente a possibilidade de resgatar as características do centro de testagem e aconselhamento que muitas vezes prescindiam do profissional médico no seu atendimento. Então, hoje, enfermeiros, farmacêuticos compondo a equipe dão mais autonomia para os serviços quando a gente, inclusive, não pode ou não consegue contar com a contribuição do médico junto da equipe. Aqui é para vocês uma referência da página da PrEP no DCCI, no Ministério da Saúde, para quem está preocupado com informações e a capacitação para a PrEP, é para deixar claro que a gente tem hoje um IAD de PrEP para ser realizado e algumas propostas de estágio e de aplicação prática em serviços que hoje atendem PrEP, né, na complementação da capacitação dos profissionais. Eu fui muito rápida e passei por cima de vários aspectos aqui para a gente chamar a atenção e aquecer esse interesse dentro de vocês pela profilaxia pré-exposição. Todos nós temos como contribuir para a expansão da oferta dessa prevenção. É preciso que ela chegue a quem necessita se prevenir do HIV hoje e que tem dificuldade de usar o preservativo. É possível não se infectar com HIV utilizando também medicação, tá? Vamos lembrar disso, e isso é um aspecto que eu vou passar agora a bola para Denise Lotufo, para que ela diga para a gente mais sobre a PrEP e como é realizar essa profilaxia junto aos nossos usuários. Obrigada. Alguma questão, só um minutinho, alguma questão premente? Bom, vamos disponibilizar as apresentações, beleza? Sim, então, beleza. Fiquem sempre tranquilos, vamos disponibilizar inclusive as apresentações. Inclusive na página do CRT. Uma outra questão é, o pessoal aqui perguntou rapidinho, como estão as produções dos medicamentos da PrEP e PrEP, tendo em vista o impacto da pandemia? Tudo beleza. Nós estamos recebendo os medicamentos do Ministério da Saúde e o Ministério da Saúde tem encaminhado os medicamentos
conforme previsão, não é isso, gente? É importante frisar isso, gente, não há cota, né? Até o momento nós não sofremos nenhuma limitação na nossa solicitação. E aqui vai também um lembrete aí para todas as DRS e suas farmácias, né? A UED ali, a Springer, que trabalha com a gente, ela pediu para, inclusive, reforçar isso. Toda farmácia tem que ter os seus kitzinhos de truvada, inclusive para atender a demanda do setor privado, né? Então, mesmo que o meu município, como já tem exemplos em Batatais, em Mojimirim, não tenha ainda o serviço instalado, está lá a farmácia que oferta o medicamento para as pessoas que tiveram a PrEP prescrita pelo setor privado, pelos médicos do setor privado, tá? Vou passar a palavra para Denise Lotuff Estevam, que é infecto, nossa referência técnica de PrEP lá no serviço, e que também atende usuários de PrEP. Então, vamos aproveitar a presença dela, mandem aí as suas dúvidas, beleza? Só palavra com você, Denise, eu vou passar aqui para você. Tá. Não, deixa eu passar. Você vai passar? Não, se pode, como é que posso compartilhar a tela? Não, eu acho que ela tem que ser eu mesmo. Vem aqui então, vem aqui, troca. A gente vai trocar, peraí. Nós vamos trocar. A gente não sabia aqui. Não, nós vamos trocar. Não, não tem problema nenhum. Eu posso botar, compartilhar, você que vai botar. Bom dia a todo mundo. Estamos aqui de novo, né, falando de PrEP. E peraí que está botando a apresentação. É a mesma apresentação, a gente faz uma continuidade. É a mesma. Espera um pouquinho, gente. É isso, né, gente? Olha, vocês que estão aí com a gente, enquanto ela vai colocando a apresentação, é lembrar isso que a gente estava falando é muito importante, que não há restrição de fornecimento de medicação e que a gente vai ter um trabalho de fazer chegar, e a importância de todos estarem aqui conosco, fazer chegar essa informação da PrEP e nos lugares mais escondidos desse estado, porque a gente precisa chegar até as pessoas que precisam da PrEP e não sabem ainda que a PrEP existe, tá? Posso ir aqui, Karina? Vamos lá, assim, enquanto a gente está se acertando. Isso. Como é a política de PrEP no sistema prisional do estado? Pessoal, ainda com bastante dificuldade, não é verdade? O que a gente tem hoje, com muita segurança, é que a gente avança muito na questão da testagem no sistema prisional, olhando também as estratégias de acesso ao tratamento antirretroviral. A PrEP, a gente ainda está bem no começo, engatinhando nessa discussão. Não que ela não seja importante também. E o nosso compromisso é levar a discussão de PrEP também para o sistema prisional. Mas ainda estamos muito no começo. Muito no começo, porque, inclusive, fora do sistema prisional, também a gente precisa ainda avançar muito, né? A gente comemora todo esse avanço que a gente teve, mas ainda está longe a PrEP das pessoas, vamos dizer assim, né? As pessoas que precisam da PrEP ainda tem que, se vocês olharem lá no mapa, a gente comemora toda aquela abrangência, aquela multiplicidade, são 84 municípios, né? Mas para quem tem que se deslocar de um município para outro, são 2, 3 horas de viagem, 4 horas de viagem para conseguir seu medicamento. É fato que a gente consegue, uma vez que consegue ser atendido, vai pegar lá seu medicamento para 3 meses, é verdade. É possível chegar lá, mas não é fácil. Não é fácil do ponto de vista, inclusive, econômico para muitas pessoas, né? E a vulnerabilidade passa por vários fatores, né? Bom, vamos lá. Eu vou passar de novo a palavra para a Denise. Bom dia de novo, desculpa aí. Bom, eu vou começar mostrando alguns dados, né, que eu acho importante, né? Então, aqui é um gráfico mostrando o número de infecção por HIV no estado de São Paulo numa corte de 2010 até 2020. Na linha vermelha a gente tem as mulheres, que vinham assim numa estabilidade, uma pequena queda, e em azul os homens, verde são a somatória, né? Então, em azul os homens a gente está vendo que a epidemia continuava, de HIV, continuava num crescente, né? Nessa época aqui, a gente sofria muito, né? Enquanto coordenação, as pessoas cobravam, olha, o que vocês estão fazendo? A gente está perdendo espaço na prevenção, as pessoas continuam se infectando.
Nesse outro gráfico fica mais claro quem são essas pessoas, né? Quem são esses homens que estavam se infectando mais. Então, em vermelho e azul são homens e mulheres héteros, e em verde a gente tem os homens gays, homens que fazem sexo com homens, na verdade, e que vinham num crescente muito grande, né? E, felizmente, a partir de 2017, começou uma queda, e uma queda importante, né? Isso aqui, gente, a gente hoje tem certeza que tem a ver com a PrEP, né? Quer dizer, tem uma relação muito importante, porque foi, lógico que tem toda a prevenção combinada, mas a partir de 2017, estudos demonstrativos, e depois de 2018, a PrEP começou a ser estendida, né? Ampliada, e aí assim a gente pode comemorar essa redução do número de novas infecções. Então, isso é uma coisa muito importante, e que existe no mundo todo, né? Então, nos Estados Unidos, na Inglaterra, na Austrália, até antes do Brasil, porque começaram a PrEP antes, você tem redução e ninguém tem dúvida que isso tem a ver com a PrEP. Quanto mais PrEP, maior a redução do número de infecções de HIV. Então, eu queria primeiro pontuar a importância da PrEP, né? Quer dizer, para a gente conseguir diminuir o número de infecções. Aí eu vou responder algumas perguntas que sempre existem, né? As dúvidas, porque a PrEP ainda é carregada de muito preconceito, né? De pessoas que não aceitam, que não entendem. Então, primeira coisa, se a PrEP é eficaz. Isso também a gente não tem dúvida, ela é altamente eficaz, desde que usada corretamente, né? Chega a 90% de eficácia, inclusive também custo-efetiva. Já foram feitos estudos, então vale a pena você fazer a PrEP, até financeiramente falando. Com relação à segurança, né? Então as pessoas falavam, você vai usar antirretroviral, pode ter resistência ao antirretroviral. Então a gente viu que é muito incomum uma pessoa em uso de PrEP adquirir HIV. Então se ela está usando corretamente, ela não deve adquirir HIV. Né? Quando existe resistência, geralmente é quando a pessoa adquire, começa a PrEP num período de janela imunológica. Né? Então, isso que é a grande questão. A pessoa está numa infecção aguda, faz o teste rápido, está negativo, mas ela está em janela. Como é que a gente se depara, né? Como é que a gente se prepara para isso? O PCDT deixa bem claro, o retorno de 30 dias. Então, a pessoa chega, faz o exame de teste HIV, que é o único exame primordial, né, principal e absolutamente necessário. Estando negativo, você começa a PrEP, a pessoa retorna com 30 dias. Se ela tiver em janela, você vai conseguir avaliar isso. E aí não tem risco de resistência. Então, raramente tem resistência quando tem alta adesão. A gente tem pouquíssimos casos no mundo que seria um caso excepcional da pessoa entrar em contato com o vírus resistente, daí sim a PrEP não funcionaria, mas é uma coisa extremamente excepcional. Com relação ainda à segurança, a gente sabe que o tenofovir e a entrecitabina são medicamentos que podem dar problema renal, que a gente tem uma experiência vasta no portador HIV, problema renal e problema ósseo. Então, o que a gente vê? Que pode ocorrer uma redução do clearance da creatinina, sim, mas ela não é progressiva e ela é reversível com a retirada. Então, a gente não tem que ficar com medo disso, tanto que a gente faz o monitoramento. Com relação à perda de densidade mineral óssea, também pode haver uma diminuição, principalmente quando a idade vai aumentando, mas também não é progressiva e é reversível. E eu trago aqui uma revisão sistemática de quase 16 mil indivíduos, que mostrou que evento adverso grave foi igual no braço placebo, que na época que começaram os estudos, a gente tinha placebo, hoje seria uma coisa totalmente antiética, né? Foi igual efeito adverso grave com o placebo e com o tenofovir entrecitabina, ou até mesmo só o tenofovir. Com relação ao esquema, então. Então, a gente já falou já várias vezes, é o tenofovir entrecitabina, um comprimido por dia, né, um comprimido só, tem os dois medicamentos associados, e tem que lembrar, por enquanto isso, né, que tem um período para você ter proteção. Você começou a PrEP, você tem que orientar a pessoa, olha, para a relação anal, você tem que aguardar 7 dias, e para a relação vaginal, 20 dias, que tem a ver com a concentração tecidual. Isso deve alguma coisa mudar, mas é para depois. Indivíduos com indicação monitorante de PrEP, isso é super importante, né? As pessoas do CTA, enfim, têm essa experiência, né? O indivíduo chegou querendo fazer um teste, aí você vai conversar e você descobre que ele teve uma exposição a menos de 72 horas, então esse teste virou uma PrEP, né? E aí você descobre mais, conversando mais, que a pessoa é muito vulnerável. Então você pode emendar essa PrEP numa PrEP, se você avalia isso. Então, quer dizer, isso é super importante, a pessoa está ligada para isso, quer dizer, de repente o próprio usuário não sabe e ele realmente é um candidato à PrEP. Então, terminando os 28 dias, ele faz um teste rápido, estando negativo já
continua com a PrEP. Outra coisa, o medo também que as pessoas, que a gente tinha, né, no começo, a questão que tanto o tenofovir como a entricitabina tratam a hepatite B. Então, se a pessoa é portadora de hepatite B, você tem que minimamente fazer uma carga viral antes. Então, aqui no consenso de 2018, né, colocava isso, antes passar por um especialista. Hoje a gente aprendeu assim uma urgência da PrEP quando a pessoa é vulnerável. Então, se você conseguir colher uma carga viral do HIV, já está bem, do vírus da hepatite B, já está bem e você já começa a PrEP. A gente tem muito medo de ficar assim protelando, espera 1, 2 meses, nesse período a pessoa se infecta. A gente tem muito medo disso. E já estou nos finais, Karina. Karina falou para eu ir muito rápido, eu estou indo muito rápido, mas eu quero... Para que a gente tenha tempo para as perguntas. Não, eu acho que isso é ótimo. Eu conto com a pergunta de vocês. Gente! O que a gente falar, a gente está disponível. Mas olha, aqui acho que é a parte mais importante mesmo, né? A PrEP reduz os casos da infecção pelo HIV. Então, eu já fui convidada para responder essa pergunta, e hoje eu respondo com muita tranquilidade, né? Lógico que tem. A gente começou a fazer muito teste, né? Começar o tratamento precocemente, quer dizer, fez o teste, já começa a tratar o quanto mais rápido possível, a PrEP. Tudo isso, né, foi contribuindo, mas a PrEP é que fez diferença mesmo, né? E expandir é fundamental. Então, assim, cada é super importante. E a questão das novas categorias que eu coloquei aqui, gente, não é para substituir, é para somar, né? Porque, porque tem uma coisa, sabe, são os críticos da PrEP, que infelizmente ainda existe muita gente, que eu falo que são invejosos do pessoal que transa bastante, que ficam, você vai, né, gastar dinheiro, né, para a pessoa não usar camisinha, não sei o quê. E aí vem essa história, não tem médico, bota enfermeiro mesmo, vai farmacêutico, e não é isso, é para somar. Né? Então, isso é muito importante. Então, quanto mais categoria... Então, a gente sabe, hoje, a gente tem médico e enfermeiro, a partir de hoje vai começar farmacêutico, mas, né, a gente espera. E até o odontólogo, que a gente não começou a conversar ainda, mas os dentistas também podem prescrever. Aqui no município de São Paulo, eu já estou atendendo. Estou atendendo. Olha já, só. Já, pois é. Está vendo? Eu estou desinformada. Bom, expansão para a rede privada foi muito importante também, né? A partir do ano passado, quem tinha muito usuário, quer dizer, quem primeiro chegou na PrEP SUS, né? Foram as pessoas que tinham, né, mais informação. A gente fez estudos de 60% tinham rede privada, né? Então a gente falou, caramba, né? E por que não, né? Se passou para a rede privada, a pessoa vai ter o seu atendimento lá, vai ter seu remédio garantido, e aí sobra espaço para quem não tem rede privada para poder fazer no SUS, né? Mais espaço. E essa coisa que a Karina falou. A gente já tem hoje mais ou menos 1.400 pessoas já atendidas, pegando medicação, sendo atendidas pelos profissionais do setor privado, né? O que hoje já dá em torno de pelo menos 6, 7% das nossas... Isso começou agora, né? Começou junho do ano passado, gente, isso não está... Nem esquentou ainda já tá, e vocês veem que havia essa demanda. Era, né? Uma demanda reprimida, com uma certeza. Uma demanda reprimida. E desde o começo a gente tinha esse entendimento, né? O tratamento da infecção HIV sempre foi para todo mundo, né? Quem tem, né, rede privada, a gente não entendia por que a PrEP tinha muito medo, gente. Isso que eu estou querendo dizer, essa coisa de facilitar o máximo, que a gente aprendeu muito, não tem que ter esse medo todo, né? Que a gente tinha antes de efeito colateral, de resistência. Então, foi facilitando o atendimento muito mais simplificado. O primeiro PCDT era uma enormidade. A pessoa tinha que passar com vários profissionais. Não é nada disso. Um profissional resolve tudo, né? Então... Aprendemos muito. Isso aprendemos. É verdade. Aprendemos muito. E aí é legal para vocês que estão começando a relaxar. Falar, olha, não é esse bicho valorizar, de cabeça. Não é, acho que valorizar a importância dessa estratégia que você está chamando a atenção, né, Denise? E valorizar e... aceitar melhor, né? A simplicidade, inclusive. Claro. A beleza da simplicidade dessa estratégia, né? Tanto que a gente pensa em uma expansão para fora dos locais da rede de saúde, né? Por que não?
Né? Então, por exemplo, a gente está aí com o pessoal da diversidade, né? A gente sabe que a população trans é um drama, né? O mundo inteiro corre atrás das pessoas trans porque elas não acessam, né? Quer dizer, são pessoas extremamente vulneráveis e não acessam. E aí tem várias pesquisas. O que que a pessoal trans fala? Primeiro, eles não gostam de médico, não gostam de profissional de saúde, eles não são bem aceitos no serviço. Então, isso já é uma coisa que dificulta muito, né? Então, assim, por que que a gente não vai fazer em um local fora do sistema de saúde, né? Ou então, por exemplo, como está acontecendo em São Paulo, uma disseminação grande de serviços que usam hormônio e tudo mais para a população trans, por que não fazer a PrEP junto com a questão do hormônio? Né? Quer dizer, a pessoa vai na mesma consulta, ela resolve duas questões da vida dela. E, por exemplo, estou falando disso porque, por exemplo, o CRD está discutindo, o Centro da Diversidade, fazer lá, né, um local de PrEP. Né? Aí para os farmacêuticos pensarem, porque lá é um serviço basicamente de atendimento social, né, da população trans no centro da cidade. E aí a ideia é fazer, quer dizer, vai lá um profissional, colher exame, inclusive, e aí a gente tem que pensar como é que o remédio chega lá. A gente tem que ter o pacote todo, que o ideal é realmente a pessoa pegar o medicamento no mesmo local. Quanto mais facilitar, melhor. PrEP em unidades móveis, né? O município está fazendo já há algum tempo uma van que circula por aí. Acho que a gente tem que ter várias vans, porque a gente tem que ir aonde as pessoas estão, né? Que a gente vê que quem ainda hoje acessa a PrEP é um pessoal de alta escolaridade, branca, e a gente quer saber cadê o pessoal pobre, né, que não está acessando? Por que que a nossa van não vai lá, né? É uma coisa para se pensar. A gente fala muito de São Paulo, porque é mais próximo da gente, mas a gente sabe que no interior do estado, muitos municípios têm unidades móveis, né? Unidades móveis de saúde da mulher, de saúde do homem, de testagem, enfim, há essa experiência que, do meu conhecimento, pelo menos 30 ou mais municípios com unidades móveis, então a inclusão da PrEP nessas unidades é que vai ser interessante também, né? Então, e por fim, a telesaúde, né? Eu botei telesaúde, que é um termo mais amplo, porque com a pandemia houve uma expansão, todo mundo acompanhou isso, né? Quer dizer, as pessoas não podiam o serviço, aí fazia consulta por telefone, ou teleconsulta, ou misto. Eu, por exemplo, posso trazer a experiência do protocolo Combina, do estudo Combina, lá, que acontece em alguns estados e lá no CRT também, da PrEP à distância, que era o usuário. Tem uma plataforma, ele preenche um questionário, coloca os exames dele feitos, e o médico nem, não é no mesmo momento, chama assíncrona isso, né? Mas o médico avalia os exames, o questionário, e aí vê, né, libera a medicação, vê se a pessoa precisa vir na consulta ou não. Esse projeto, quando foi feita uma pesquisa, mais da metade dos usuários se interessaram por essa forma, né, de atendimento. A pessoa só tem que ir lá depois buscar o medicamento. Né? A ideia era assim, uma pesquisa uma vez presencial, né, pelo menos tinha que ter 6 meses de seguimento, lógico, tinha que ter a interação, né, conhecer, ter o vínculo, e depois 3 consultas à distância e depois voltava uma presencial. E foi uma experiência super interessante e que acho que a gente tem que pensar sobre isso. Né? Enfim, eu coloquei aqui porque é para se pensar, para facilitar ao máximo, porque quando a gente fez um levantamento, por que que as pessoas descontinuaram? Porque tem isso que a Karina falou, tem um momento de vida, a pessoa não está mais necessitando, enfim, mas também tem aquela pessoa que reclamava, dizia assim, olha, é muito difícil ir lá no serviço, a cada 3 meses, demora muito, e acabam desistindo pela dificuldade. Então, o que a gente puder facilitar, fazer à distância, vai ser importante também. Agora mesmo. Isso! Karina, a Ismária Carvalho nos pergunta, e a compra de autoteste? Percebi a redução na grade? Sim, isso é um assunto paralelo, mas parece que realmente estão com dificuldade na continuidade do autoteste. Não vai haver, vamos dizer, não, ela vai continuar, mas eles estão analisando uma questão logística no Ministério, tá? Então, está havendo mesmo um pequeno descompasso agora. Tá? Então, é verdade isso que você está sentindo, é um fato. Lamentamos o que está acontecendo, mas o Ministério está tentando resolver isso por lá, e uma vez que é o Ministério quem fornece para os estados e para os municípios o autoteste de HIV.
É isso aqui. E Rafael pergunta o seguinte: não seria possível a Secretaria da Saúde, no caso nós, realizarmos o protocolo para a prescrição dos farmacêuticos, ao invés de esperar que cada município realize o seu devido à hierarquia? A gente pode fazer um protocolo via Secretaria Estadual em conjunto, inclusive, para todo o Estado. Eu acho que a proposta é bastante interessante. Vocês não acham que a gente possa fazer? Mas o PCDT já não... Não, não enquanto... porque, assim, cada Estado, né, a gente fez isso com os farmacêuticos. Nós fizemos um protocolo em conjunto, colocando a importância dos enfermeiros prescrevendo a PrEP no estado de São Paulo. E acho que a gente pode fazer também para o estado como um todo, colocando também os farmacêuticos prescrevendo a PrEP. Eu me lembro, Zé, aqui fazendo um comentário, eu me lembro que o próprio Corém, e a Cristina vai falar desse encontro com o Corém, que a gente teve, fez, vou deixar, eu só vou sinalizar que o próprio Corém sinalizou para a gente que não era necessário fazer um protocolo específico, uma vez que o protocolo já viu o parecer do Conselho Corém de Classe, e o PCDT, de uma forma abrangente, já orientava a conduta. Então, o próprio Corém, no caso dos enfermeiros, sinalizou que não era necessário que cada município aprovasse o seu protocolo específico para poder atuar nesse âmbito. Mas pode falar, fala, Zezé. Eu acho que o Conselho Federal já estabeleceu a resolução. Agora, seria muito importante que a gente pudesse... Pois não? Seria muito importante que tivesse alguma recomendação do serviço de saúde, né? Porque, assim, uma recomendação não é uma obrigatoriedade, ela não é uma situação assim. Agora, um município que percebe que tem um farmacêutico capacitado, que consegue se estruturar para isso, que ele pode participar disso, eu acho que seria muito importante ter essa recomendação, recomendação, vamos chamar de protocolos, o que for. Mas, assim, eu acho que nos dá outro nível de responsabilidade e de apoio para esse serviço, sabe? Para não ficar numa situação... Porque vamos pegar, por exemplo, uma prefeitura de Balbinos, por exemplo, né? Que tem uma penitenciária, tem um excelente farmacêutico. Assim, esse município, se ele tiver uma recomendação no nível estadual, ele sai com outro protagonismo para fazer a PrEP e a PEP. Então, eu acho que seria muito importante para os farmacêuticos, em que pese que o Corém fez de outra forma, é que a gente está começando agora nesse processo, né? A prescrição farmacêutica é uma coisa muito recente para nós, né? E esse apoio no conjunto de serviços oferecidos pelas unidades é uma coisa muito nova para nós, né? Então, posso fazer uma coisa? Vai lá. Eu queria aproveitar que agora a bola está com os farmacêuticos e passar a palavra para a Luz. Exatamente! Depois volta para cá. Depois volta para cá, mas agora é hora de falar do farmacêutico na prescrição da PrEP. Olá, pessoal. Então, vamos lá, né? Eu só vou complementar, então, antes de começar a minha apresentação, essa discussão aí sobre o protocolo, né? Que, na verdade, assim, o Ministério ele deu autorização, o farmacêutico ele já tem capacidade técnica para atuar, sem dúvida nenhuma, né? Mas é que a própria resolução do Conselho Federal de Farmácia, na resolução 713, ele pede, né, que seja emitido um protocolo no serviço de saúde e que os farmacêuticos realizem a capacitação específica para aquele programa, né? Tanto que o Ministério da Saúde já até disponibilizou aí a capacitação, eu vou falar melhor sobre isso na apresentação. Mas a ideia do protocolo estadual ajudaria muito os municípios, né? Acho que é mais para um cumprimento mesmo da resolução, para que os farmacêuticos se sintam seguros, porque eles vão ler na resolução do Conselho Federal que tem que ter o protocolo, então eles vão ficar na dúvida. O protocolo estadual, como modelo aí para os municípios e até como já instituído, né, o protocolo liberando aí para todos os municípios, seria essencial para nós. Acho que gostei muito dessa ideia. Bom, acho que a minha apresentação, eu que tenho que colocar por aqui, é isso, gente? Já vou...
Já vou colocando aqui. Só um momentinho. Aparece para vocês? Luciana aparece, mas não está no modo apresentação. Eu coloquei. Vê se, será que não é um delayzinho? Não. Vamos lá de novo. Não? Compartilhar a tela. Aí vão aparecer os ícones. Oi? Compartilha de novo, por gentileza. Compartilho de novo? Tá. Ele não estava... Compartilha ele a tela, não a apresentação. Tá. Desculpa, a tela tá. Isso. Agora aparece a apresentação? Sim. Sim? Então, tá bom, então vamos lá. Então vamos, né? Depois de tantos ensinamentos aí, né? Aprendi muito com vocês hoje. Vamos falar efetivamente aí da inclusão do farmacêutico como prescritor, né? Acho que as falas foram muito felizes, né? Quando disse assim, quando a gente diz, né? O farmacêutico, o enfermeiro, odontólogo e qualquer outro, ele tem capacidade técnica para isso, né? Então, ele não vem em substituição, ele vem para somar realmente com os profissionais. Eu acho que o SUS precisa disso, de fato, desse trabalho multiprofissional, da disponibilidade, né? Da capacidade técnica de cada profissional dentro do seu âmbito, para que a gente possa realmente ampliar e tornar mais resolutiva, né? Essa questão. E como foi dito, né, pela Maria Clara já no início, né, a necessidade de aumento, né, nós temos essa tendência de aumento, mas quanto mais profissionais estiverem oferecendo esse serviço, com certeza mais usuários terão acessos, mais a população ela vai ser educada, né, essa população vai ser educada da necessidade do uso mesmo da PrEP, né? Então, acho que o profissional ele vem para somar, ele já é um profissional, como disse a Maria José, pronto tecnicamente, né? Mas aí a gente vem essa questão aí do protocolo e da capacitação do Ministério da Saúde para que a gente possa cumprir a resolução do Conselho Federal de Farmácia. Opa, não está passando. Eu não estou conseguindo passar o slide. Vocês estão me ouvindo? Sim. Sim. Ah, passou. Então, o que é a prescrição farmacêutica de fato? Eu acho que quando a gente fala prescrição farmacêutica, prescrição da enfermagem, prescrição, assusta um pouco, né? Porque principalmente o enfermeiro e o farmacêutico são relativamente novos nessa questão da prescrição. O farmacêutico mais novo ainda, né? Mas acho que nesse caso, realmente, são espaços que a gente vem aí para contribuir. Então, dentro do serviço público, a PrEP não é a única, não é o único programa onde tem prescrição do farmacêutico, né? Hoje a gente já tem prescrição do farmacêutico no programa já autorizado, né, por legislação, no programa de tabagismo, no programa de hipertensão e diabetes e outros programas do próprio SUS, né? Então, eu acho que essa questão realmente da prescrição é o ato pelo qual o farmacêutico, ele documenta, eu acho que até para dar mais segurança para o paciente, né? Ele documenta a sua ação, né? E ele tem capacidade aí, através das evidências científicas, que ele está preparado para isso, princípios éticos, a conformidade com as políticas da saúde, eu acho que tudo isso, né, ele tem como contribuir aí nessa promoção, nessa proteção, na recuperação da saúde como um todo, né, e nesse caso específico, com a profilaxia. Então, ele é uma prerrogativa, a prescrição farmacêutica é uma prerrogativa do farmacêutico legalmente habilitado e registrado no Conselho Regional de Farmácia. Só para a gente ter segurança, né? Então, dentro desse contexto, eu acho que o que é mais importante é levar em conta realmente a segurança do paciente. Hoje em dia a gente fala muito da segurança, né? Então, até para que outros profissionais fiquem tranquilos em relação ao serviço, o trabalho do farmacêutico ele tem focado muito a questão clínica,
A gente tem ampliado muito a possibilidade de oferecer os conhecimentos técnicos para a clínica, a decisão sempre centrada no paciente, então, num trabalho bem sério mesmo, os conselhos eles vêm trabalhando e vêm orientando o farmacêutico a assumir esse protagonismo sempre nesse contexto, né? Do acompanhamento, da avaliação, das condições clínicas, principalmente dos aspectos legais e éticos da profissão. Né, desenvolver melhor essa comunicação, a compreensão, né, de toda a problemática, então, num trabalho multiprofissional, para que tome a melhor decisão centrada no paciente. Né? Então, dentro dessa lógica que o medicamento, na verdade, é uma ferramenta que o farmacêutico tem dentro da sua profissão, né? Eu digo, quando a gente fala assistência farmacêutica dentro das prefeituras, do Estado, como um todo, a gente sempre tende a lembrar do medicamento, do produto, e não do profissional. Então, isso é um desafio na nossa profissão, né? Porque dentro da assistência farmacêutica, o serviço clínico, a inclusão do farmacêutico na equipe é muito importante, né? Como clínico mesmo, e focando no paciente usando a medicação apenas como ferramenta. Então, os farmacêuticos dentro da PrEP e PEP hoje, né, segundo a autorização que foi concedida pela Secretaria de Vigilância em Saúde do Ministério da Saúde, por meio do Departamento de Doenças e Condições Crônicas e Infecções Sexualmente Transmissíveis, né, o DCCI, e da sua Coordenação Geral de Vigilância do HIV/AIDS, né, e das hepatites viral. Então, seguindo o que é preconizado aí no protocolo clínico das terapêuticas, os farmacêuticos hoje, a partir de hoje, né, podem prescrever as profilaxias pré e pós-exposição ao HIV e também solicitar exames. E como um todo, acho que na prática é importante dizer que o farmacêutico que atua nos serviços públicos, não só no HIV/AIDS, né, ele pode desempenhar todas as atribuições, executar todos os procedimentos e serviços que o município, né, ou o órgão que ele atua, achar necessário, achar importante que ele participe. Então, hoje, o Conselho Regional Federal de Farmácia, através dessa resolução 713, ele permite que o farmacêutico participe de todos os programas, desde que ele tenha a capacitação dentro do serviço, né, adequada aos protocolos clínicos e tenha estrutura necessária. É importante a participação do farmacêutico. Então, falando do protocolo, né, então, o protocolo, ele deve... Todos os programas, protocolos, diretrizes ou normas técnicas que regulamentem a prescrição do PrEP e PEP pelo farmacêutico devem possibilitar, né, a autonomia do profissional na avaliação e, consequentemente, a prescrição das profilaxias na sua prática clínica. Então, incluir a necessidade da solicitação de exames e testes. Então, também é importante não só a prescrição, mas também a autorização, né, do Ministério da Saúde para que esse profissional também possa solicitar exames de monitoramento de infecções sexualmente transmissíveis, como... por exemplo, a hepatite, avaliar parâmetros de segurança da farmacoterapia através de exames de hemograma, exames de medir as funções renal e hepática e as interações potenciais, né, os níveis de hormônios aí em pessoas trans sob hormonização. Então, o farmacêutico precisa entender que esse profissional, ele, pelo conhecimento da farmacologia que ele tem, ele pode ajudar muito nessa questão da segurança do uso da medicação, né? Não só a prescrição, mas também ajudar aí toda a equipe de saúde, os médicos, os enfermeiros, a avaliar, né, com segurança como é que está se procedendo aí o tratamento no organismo desse paciente. Então, eu acho que é uma questão que tem que ser muito bem vista, né? Porque o farmacêutico ele tem essa, na sua formação, essa possibilidade aí de contribuir com o serviço na segurança do paciente, no acompanhamento do uso dessa medicação. Então, a gente recomenda, né, que os farmacêuticos façam a capacitação, aí tá pelo QR Code aí do Ministério da Saúde, né, através do QR Code vocês podem acessar ou através do site, os farmacêuticos podem aí, para se sentirem mais seguros até, né, fazer a capacitação, identificando candidatos elegíveis para PrEP, aprender, né, a avaliar o risco individual para HIV,
avaliar a elegibilidade clínica para a PrEP, prescrever a PrEP, conduzir avaliações clínicas laboratoriais e proporcionar adesão à educação, orientação e apoio, que eu acho que isso foi dito hoje, e é muito importante que a gente se esforce, ajude, né, como farmacêuticos, tenha um esforço adicional, assuma esse protagonismo de orientar, de apoiar os usuários da PrEP, né, para que a gente tenha aí um melhor uso, já comprovado, né, a efetividade dessa oferta. Então, que a gente realmente assuma um protagonismo, que a gente mostre, né, o tanto de capacidade técnica que a gente tem para colaborar com o serviço, com esse serviço, né, para que ele seja ampliado para essa população mais vulnerável. E o trabalho em equipe, eu acho que sempre, né, a possibilidade dos profissionais conversarem entre si para avaliar a condição daquele paciente, eu acho que é excepcional esse trabalho. Então, o farmacêutico é mais um profissional que vem contribuir para que esse serviço realmente seja efetivo e atinja aí as metas esperadas. Então, só para que todo mundo fique tranquilo, tanto os outros profissionais, o CRT, como os próprios farmacêuticos, né? A prescrição farmacêutica, a solicitação de exame, eles estão previstos, né, na legislação. Então, a Lei 13.021, que é uma lei federal, né, ela com vistas, lógico, no paciente sempre, então ela garante esse trabalho, né, da importância do uso correto do medicamento, desse acompanhamento. O Código de Ética da Profissão Farmacêutica também, ele fala aí que prescrever medicamentos de acordo com os protocolos aprovados, né, no uso da... no âmbito das instituições de saúde, ou quando da formalização de acordos e colaboração com outros prescritores ou instituições de saúde. O Código de Ética da Profissão Farmacêutica também fala da prestação da orientação farmacêutica com vistas a esclarecer aos pacientes, né, os benefícios esperados dos tratamentos, os riscos de efeitos adversos, as interações entre os medicamentos. Então, entra aí nessa avaliação também do uso, né, até com solicitação de exames, então, que essa autorização permite hoje. E sempre, né, com foco no usuário do sistema, essa é a intenção, né, da categoria farmacêutica, para que possa, de fato, ajudar nessa expansão com toda a capacidade técnica que foi aprendido aí durante o serviço. Já falei na fala inicial, mas eu vou repetir, o farmacêutico do HIV-AIDS, que já trabalha há algum tempo, ele já é um farmacêutico diferenciado dentro do SUS, ele já tem um trabalho de destaque, mas então ele está aí mais do que preparado para assumir esse protagonismo e poder colaborar na minimização aí das disparidades, dos padrões de prescrição, perdão. Adesão ao tratamento, acho que ele é um profissional que ele tem que puxar sardinha aqui para o meu lado, né, gente? Me perdoem, mas ele é um profissional já treinado para que ele ajude na adesão ao tratamento, como foi dito, que muitas vezes é porque o paciente não está precisando mais, mas é porque às vezes também ele não vê tanta necessidade. Então, nesse campo da orientação, da educação em saúde, inclusive, a gente tem condições aí de ajudar muito, né, o serviço na melhoria da adesão ao tratamento, inclusive com métodos, né, didáticos, que a gente consegue aí atingir uma melhor adesão ao tratamento quando a gente acompanha o uso dessa medicação. Então, a gente já disse isso, né, sobre os protocolos. Acho que o Ministério da Saúde, ele enfatiza, né, a liberação da prescrição inicialmente deve ocorrer por meio de protocolos locais do SUS. Como a gente sabe da dificuldade dos municípios, então essa ideia de fazer o protocolo estadual eu achei sensacional. Acho que se vocês puderem fazer isso, vai ajudar muito os municípios e os farmacêuticos aí a poderem assumir esse protagonismo e colaborar com o serviço. Então é isso, né, as referências aí. E eu quero agradecer mais uma vez essa oportunidade que a gente teve de estar aqui e dizer que o Conselho Regional de Farmácia do Estado de São Paulo quer muito trabalhar em parceria com o CRT. A gente quer realmente que isso implaque, que o farmacêutico ele possa ser esse profissional que venha somar, que venha colaborar com um serviço maravilhoso que já é feito, né? Eu acho que HIV-AIDS no estado todo é um programa que sempre foi exemplo para todos os outros programas. E então estamos aí
à total disposição, o Conselho de Farmácia também, através dos seus GTs, através da Maria José, do Gustavo, a colaborar sempre, né, para que a gente atinja aí o nosso objetivo. Então, muito obrigada, mais uma vez, obrigada mesmo pela oportunidade de estar aqui e falar com você. Pessoal, posso vir? Pode vir aqui? Obrigada, pessoal, estou aqui. Luciana, super obrigada. Acho que a Luciana já foi respondendo várias questões, mas eu preciso falar de duas questões. Luciana, a Samantha Siqueira fez uma pergunta que eu acho que você já respondeu, mas eu gostaria de que você reforçasse. Os exames laboratoriais da primeira consulta, hepático, renal, os testes rápidos, são obrigatórios e podem ser solicitados pelo farmacêutico ou é necessário passar pelo médico para avaliação inicial? Acho que você já respondeu, mas eu queria que você retornasse e falasse de novo sobre essa questão que a Samantha traz para a gente. Então, pelo que nós vimos, né, o Ministério da Saúde, ele liberou, sim, né, para os farmacêuticos poderem solicitar esses exames devido à própria formação do farmacêutico, né, que ele consegue, através dos exames, fazer esse acompanhamento do uso, saber se realmente está tendo interação medicamentosa, se o organismo está correspondendo de acordo, se precisa fazer algum ajuste, aí sim, né? Se ele diagnosticar, é claro que aí entra o trabalho da equipe multiprofissional, de conversar com o médico, de pensar aí com a enfermagem, com o médico, pensar aí numa estratégia de como proceder, né? De como fazer com aquele paciente que realmente está tendo problemas aí com a ingestão dos medicamentos. Então, não só pode, como é recomendável que os farmacêuticos solicitem esses exames, tá bem? Luciana, mais uma questão que eu vou pedir sua ajuda, né? A Giovana Marques Rodrigues, ela pergunta assim, falando em telesaúde, os enfermeiros e farmacêuticos podem prescrever PrEP à distância? Pode prescrever, Luciana? Agora sim, porque foi aprovado, né? Acho que semana retrasada, passada, né? O telesaúde foi aprovado aí no Congresso, né? E a farmácia, o farmacêutico, todos os profissionais, o farmacêutico também, inclusive o farmacêutico hoje a gente já pode fazer esse trabalho, tá? Sempre lembrando, né, que o farmacêutico ele tem que estar no serviço, né? Tem que sempre ter um farmacêutico ali à disposição se o usuário for procurá-lo no serviço, né? Ele tem que estar ali presencialmente, mas de dentro do serviço ele pode sim desenvolver as ferramentas digitais e atender à distância. Só que aí tem a questão da prescrição do farmacêutico, né? Ele, para prescrever, ele tem que ter a certificação digital, né? Eu não sei se os municípios hoje, hoje que eu saiba, os municípios não disponibilizam. Seria, na sua maioria, né? Com exceções. Eu acho que tem alguns municípios que estão fornecendo aí, através de plataformas até particulares, licitadas ou não, né? Nós temos aí a plataforma do ITI, que é do governo, mas o farmacêutico ele precisa ter a certificação digital para que ele possa prescrever, mas ele pode, né? Tranquilamente. Ele só precisa adquirir, não é um custo alto, acho que é cerca de R$80 por 3 anos, né? Mas aí, dentro do serviço, ele pode conversar com o seu gestor e ver a possibilidade de adquirir. O Conselho Federal de Farmácia, ele tem estudado maneiras de se tornar uma unidade certificadora dessa assinatura digital para o farmacêutico, né? Acho que a única coisa que a gente precisa dar um passinho mais é isso. Hoje, o farmacêutico, ou ele vai ter que conseguir a nível municipal, ou ele vai ter que tirar esse dinheiro do próprio bolso para ter essa assinatura digital, para que ele possa assinar a prescrição, que é importante, tá? É sempre bom lembrar que a prescrição eletrônica, quando a gente faz um atendimento por meio da telesaúde, a gente precisa ter aquela assinatura digital do ICP Brasil, né? Então, prescrição eletrônica é diferente de prescrição digital. Então, isso só que tem que tomar esse cuidado, porque tem que estar dentro aí da lei, né? Porque é documento em saúde, é como se fosse, para poder manter o sigilo, a gente precisa ter essa prescrição eletrônica, tá bem?
Deixa eu só trazer mais a última questão para a Luciana e depois a gente retoma para cá. São questões muito importantes. O assunto já foi abordado, mas ainda fiquei com dúvidas. A Giovana que pergunta para a gente. Os enfermeiros e farmacêuticos podem prescrever em âmbito privado? É necessário seguir o protocolo da instituição? Luciana? Então, o âmbito privado é uma outra questão. A gente tem que só tomar cuidado. Se a gente estiver falando de PrEP, não. Se a gente estiver falando de PrEP no âmbito privado, ainda não, né? O que o Ministério da Saúde ele autorizou dentro dos serviços públicos, tá? Agora, o farmacêutico ele pode prescrever sim, né? O que está em resolução no sistema privado, né? Então, o farmacêutico hoje pode prescrever os medicamentos isentos de prescrição, vários medicamentos de fitoterapia, suplementos, mas aí é uma outra legislação que rege no âmbito privado, tá? No âmbito privado, hoje, a PrEP ainda não tá liberada, tá bom? Muito obrigada, acho que eram essas as principais questões, e eu passo agora para a Cristina, coordenadora de enfermagem lá do CRT, da coordenação do Programa Estadual de STIs. Daqui a pouco eu volto com outras questões. Está me saindo uma... Ela está excelente moderadora, não? Excelente moderadora. Obrigada, gente, mais uma vez. Gente, bom dia. Obrigada, mais uma vez. Né? Eu tenho um orgulho, um prazer imenso de estar aqui, né? A Karina, a Denise, a Clara chamou a gente para participar dessa web e é para dar as boas-vindas, né? Eu entendi esse convite como dar as boas-vindas aos colegas farmacêuticos e falar que dá para fazer, né? Quando a Karina colocou lá o gráfico, né? Que lá em 2018 nós éramos menos de 1%, né? Na prescrição da PrEP e hoje a gente já está batendo 15% do número total de prescrições de PrEP no estado de São Paulo, isso dá um orgulho danado, porque começou justamente com uma conversa assim, né? Com nós, profissionais do CRT, falando que dava certo, desbravando um campo que muitos profissionais tinham muito receio e ainda tem, né? É lógico que isso não vai acabar do dia para a noite, mas a gente está fazendo história, eu acho que isso é muito importante. Então, começar a falar do farmacêutico fazendo a prescrição da PrEP, né, para alguns isso já acontece, para outros é o desconhecido e dá medo, lógico, e a gente entende isso, porque nós já passamos por isso, né, mas a vontade de querer fazer tem que ser maior, tem que ser superior a tudo isso. Só reforçando a fala que a Denise colocou, não é fazer pelo médico, eu acho que a intenção não é essa, eu acho que o objetivo é engrossar a oportunidade que o usuário do SUS tem para acessar o serviço, né? É ampliar, tem serviços que tem o enfermeiro de manhã, mas não tem à tarde, tem só o farmacêutico, então a PrEP só pode ser feita de manhã, não, à tarde tem o farmacêutico, então dá para fazer. Então, é capilarizar isso, é colocar na rua a PrEP, que quanto mais profissionais com condições de fazer isso, de ofertar esse serviço ao usuário do SUS, maior vai ser menor serão as nossas taxas de infecção, né? E eu acho que o sucesso, nosso objetivo como profissionais do SUS, saúde pública, é isso, né? É ofertar ao máximo os insumos de prevenção para diminuir as nossas taxas de infecção. Mas vamos lá, eu vou falar um breve relato, um histórico, eu adoro essa, acho que montamos a aula em momentos separados, Karine e eu, mas a gente acabou tendo a mesma sintonia, então vamos contar aqui para vocês como é que nós começamos. Acho que a receita de bolo que tem é de como fazer a PrEP, são os documentos que nós temos que nos norteia. Mas eu acho interessante, eu fiquei muito feliz em vir poder compartilhar, porque é uma história, né? Acho que nós estamos traçando uma trajetória aí, e vai ser muito legal daqui a algum tempo chamar os farmacêuticos para vir falar com outras categorias para início da prescrição da PrEP. Eu acho que isso só engrossa a nossa fila de profissionais
fazendo a PrEP, né? Fazendo a prescrição de PrEP. Bom, hoje eu tô, a Edna vai falar mais tarde, mas a Edna veio para nos contar também um pouco da experiência na prescrição da PrEP lá no CRT, né? Vamos lá, em 2017, que saiu publicado, né, no Diário Oficial a possibilidade, né, como uma, da PrEP como uma política pública de saúde. E aí, no Estado de São Paulo, em 2018, nós chegamos, né, Denise, fazendo um arrastão. Vamos começar a fazer a PrEP no Estado de São Paulo. Chegou de forma muito tímida para os profissionais, né? Nem todos os profissionais tinham a habilidade de fazer isso, e isso eu falo até para os médicos, né, os profissionais médicos, que também no começo teve algumas dificuldades, e alguns enfermeiros que estavam mais próximos desses profissionais começaram a simpatizar com a história, né, a fazer os acompanhamentos e até mesmo fazer as indicações, né, facilitar o acesso para esses usuários. E em 2019, teve o parecer, né, do COREM, que colocou que o enfermeiro, que estava respaldando, né, o enfermeiro a fazer a prescrição da PrEP e da PEP nas unidades, nos serviços públicos, né? Depois, em 2020, teve a Câmara Técnica, que foi o parecer do COFEM, né, que colocou, que reforçou, né, a nível de âmbito nacional, a prescrição da PrEP pelo enfermeiro. Em junho de 2020, eu lembro como se fosse ontem, né? Foi bem no começo da pandemia, assim, a gente começou as restrições em março, em junho nós fizemos uma web lá no auditório do CRT, que até aqui a gente não estava conseguindo acessar, e a gente contou com a presença do COREM, e também no YouTube, convidamos alguns profissionais e começamos a falar sobre a questão da prescrição, do enfermeiro fazendo prescrição de PrEP. No CRT, nós já tínhamos alguns enfermeiros fazendo a prescrição, e isso só veio fortalecer, isso trouxe para esses enfermeiros um fortalecimento daquela atividade que eles faziam de forma tímida e até com um pouco de insegurança, porque tem aquela coisa, mas o meu conselho vai me respaldar? Então, mesmo com o parecer de 2019 do COREM, mesmo assim ainda tinha alguns profissionais que tinham essa insegurança. Quando nós fizemos a web em 2020, foi meio que chancelar de vez que o enfermeiro podia e teria condições, porque a questão do conhecimento técnico é muito importante, né? Então, muitos, mas eu não tenho segurança. Ok, mas então vamos, o que precisa para essa segurança? Vamos nos apropriar, nos aproximar do usuário, tentando identificar, né, as possibilidades que esse usuário tem de acessar a PrEP. E hoje a gente pode contar com um número significante de enfermeiros. No começo, gente, não é fácil. No começo é difícil. Como é que eu vou fazer, como é que vai ser? Então, nós fizemos treinamento em saúde, então alguns enfermeiros falaram, olha, Cris, eu tenho interesse, eu quero sim, eu acho interessante, eu acho bacana, mas eu não tenho segurança. Então, eu falo que o CRT, nós temos o privilégio de ser uma instituição mista, que ao mesmo tempo que planeja e organiza novas metodologias de trabalho, a gente consegue colocar essas metodologias em prática, né? Então, e aí a gente traz isso para o mundo, para falar qual é a nossa experiência. Então, a Denise meio que deu uma tutorada lá, deu uma direcionada. Então, muitas vezes os profissionais tinham dúvida, então, doutora, vamos discutir um caso? E no começo, a questão da prescrição, da alteração de função renal, de função hepática, e todo mundo com medo, nossa, mas e aí, se der algum problema, o que vai acontecer? Vamos fazer junto, né? Então, ter essa acolhida foi muito importante dentro do CRT. E quem aí virava aqueles multiplicadores, quem já tinha experiência começou a arrastar outros, né? E aí as pessoas começaram a ver que dava certo, que dava para fazer, que o enfermeiro, naquele momento, para aquela população, para aquela necessidade, era um profissional completo. Ele conseguia fazer o acolhimento, ele conseguia identificar as necessidades daquele usuário e ele não precisava ficar do lado de fora do consultório para esperar o médico acabar o atendimento para prescrever a medicação. Ou o enfermeiro conseguia fazer isso. Então, o usuário saía do consultório junto do enfermeiro,
completo, né? Acolhido, né? Identificado as necessidades, orientado, ofertado a possibilidade da PrEP e com a medicação, com a prescrição. Então, isso, gente, facilitou e muito. E até porque isso deu um upgrade, eu costumo falar, deu um upgrade, até mesmo na autoestima do enfermeiro, né, do profissional. Então, é muito legal. No começo, tudo é mais difícil, porque é o desconhecido, né? Nós estamos desbravando novos caminhos, né? Mesmo o enfermeiro tendo essa facilidade ou essa história de abordagem sindrômica há muito tempo, mesmo tendo essa vivência para fazer a prescrição da PrEP, a gente teve essa dificuldade. Mas isso eu acho que é a questão do dia a dia, né? E estar aqui, podendo compartilhar isso, é muito importante. Dá muito orgulho. Assim, gente, dá para fazer. Farmacêuticos, colegas, dá para fazer. É lógico que no começo é um momento de insegurança, mas a partir dali que você vê que dá certo, que funciona, a coisa deslancha, né? Então, o que o parecer do Porém fala de 2019? Sobre a prescrição de medicamentos, né? Tanto para abordagem sindrômica da prevenção, né? Para a exposição da PrEP, quanto da PEP e também para as ISTs, né? Que a gente já tinha e o parecer só aumentou a possibilidade do enfermeiro fazer a prescrição. Quais são os documentos que nos norteiam? Nós temos o PCDT, tá? Tem até para fazer, eu deixei o QR Code aí, que dá para baixar o aplicativo no celular, que hoje nós estamos numa era super digital, então virou material de bolso ter o celular no bolso para justamente fazer esses acessos, né? E tem também essas orientações, que é um livreto muito, muito prático, bem ilustrativo e que tira todas as dúvidas. São 9 páginas, deixei o link aí também para vocês acessarem, porque tem, além da questão da capacitação, também tem esses documentos que acabam facilitando. Uma coisa que foi colocada no começo, a questão do protocolo, né? Do Estado, né? Da Secretaria, montar um protocolo para o profissional farmacêutico desenvolver assistência e prescrição da PrEP. Para o Corém, o que a gente definiu para a enfermagem, para essa categoria, foi o seguinte: o PCDT já é um protocolo, né? O que ficou definido é, nós temos a sistematização de assistência de enfermagem, então isso meio que norteou a assistência. Então, o enfermeiro que prescreve a PrEP acaba fazendo a prescrição de enfermagem, então tem essa dupla função. Então, nós não fizemos um protocolo específico de enfermagem, o que norteia são esses documentos, mas nós temos a sistematização da assistência, né? Então, isso favoreceu. Aí, essa sistematização, eu lembro que na época que nós fizemos a web, a gente publicou essa SAI, né? Nós mostramos essa sistematização, porque é um norteador. E foi até, eu usei até essa fala, gente, não é escrito em pedra, isso aqui é um norteador. A gente até deixou, né, divulgou, porque cada instituição vai colocar a característica daquele setor, né? Então, assim, não foi feito um protocolo estadual, nós pegamos a nossa sistematização, que a gente já elencou lá os diagnósticos específicos para enfermagem, e disponibilizamos, né? Então, são metodologias de trabalhos, né? São assistenciais, mas são metodologias diferentes. Então, de repente, ter o protocolo estadual para farmacêutico é um norteador, né? Eu acho que seria legal, sim, ter essa orientação. E o fluxograma de atendimento, que a gente fala assim: como é que a gente vai organizar esse serviço para atender e como é que o enfermeiro vai fazer essa prescrição, né? Eu acho que é de suma importância a questão do acolhimento. A Edna vai falar mais para frente, mas lá no DST a gente tem, no CTA a gente tem essa acolhida. Nós temos um acolhimento. Né? Eu costumo falar que o acolhimento é para identificar essas necessidades e funciona até como uma classificação de risco para IST. Então, lá é o peneirar, lá a gente avalia se o paciente tem mais indicação realmente para PrEP ou se ele precisa imediatamente de uma PEP e aí fazer essas identificações. Então, é a partir do acolhimento que a gente consegue fazer a identificação dessas populações
vulneráveis, são os profissionais do sexo, são gays, HSH, pessoas trans, né, que apresentam episódios recorrentes de ISTs, faz uso repetido de PEP, mantém relações sexuais anal, vaginal, receptiva ou insertiva, sem uso de preservativo. Tem pessoas que têm essa dificuldade, né? Então, a partir do acolhimento, a gente consegue eleger se esse usuário tem indicação de PrEP. E também para aquelas parcerias que são sorodiscordantes para HIV. Então, ok, a gente identificou, está no acolhimento. Esse usuário, ele tem essa indicação? Aí ele vai passar, né, para a consulta, que é a primeira consulta. O que, que a gente faz? Uma avaliação inicial, né, faz a acolhida, identifica, conhece o usuário, faz a abordagem, faz o gerenciamento, né, do risco. Essa pessoa é uma pessoa elegível para PrEP, né? Ele segue os critérios que a gente identifica? Se sim, a gente faz a testagem, né? O enfermeiro solicita, né, ou prescreve a testagem. Estou falando de uma realidade onde nós temos um atendimento e um centro de testagem. CRT, a gente tem essa facilidade, né? Nós temos o CTA ali. Faz a prescrição da PrEP para 30 dias e dali o usuário já sai com agendamento de retorno para 30 dias e com os pedidos de exame, porque ele vai colher os exames, função renal, função hepática, para quando voltar na segunda consulta, naqueles 30 dias depois, ele está com os exames ali à mão, né? Então, aí segue, a gente tem que fazer toda a orientação. Gente, eu acho que é uma questão de acordos, né? É explicar para o usuário. Muitas vezes as pessoas falam assim: ah, mas é muito tempo que a gente gasta, entre parênteses, né, entre aspas, com o usuário. Mas a partir do momento que eu coloco, que eu monto, faço um roteiro para aquele usuário, que ele precisa voltar para pegar mais medicação, mas que antes disso ele precisa fazer o teste, precisa colher os exames, né? Eu acho que é importante, porque você acaba fazendo um pacto de lealdade, aquele usuário com o serviço, que a gente também tem a questão do absenteísmo, as pessoas tem aqueles que não voltam, e que é um problema, e, enfim, são os atropelos, né, os caroços que a gente encontra nessa receita de bolo, que a gente tem que tentar resolver para dar seguimento. Então, é importantíssimo fazer essa orientação com relação à adesão e à continuidade do acompanhamento, né? Segunda consulta, o paciente volta com os exames, tá? Testagem novamente, e aí a gente agenda o retorno para 90 dias. Da mesma forma, retorno para 90 dias, função sai com pedido de exames, função renal, função hepática, e a partir daí é seguimento, né? Lembrando que aquele usuário, ele está vinculado, que a gente pode também trabalhar a questão da vinculação, ele está vinculado àquele profissional. Além de estar vinculado com o serviço, ele está vinculado com aquele profissional, porque foi aquele profissional que acolheu, que sabe da minha história, que me conhece, né? Então, aquele profissional vai ter agenda para fazer o acompanhamento. E aí, a partir daí, o seguimento é trimestral. Tá? Coisas que acho que é de suma importância, em que todas as oportunidades de acesso ao usuário a gente tem que colocar, né? Aqueles usuários que estão em seguimento. Estimular a adesão ao tratamento, avaliar o entendimento e a motivação para iniciar a PrEP, estimular a realização da testagem, tá? De forma sistemática, orientar e reforçar quanto aos sinais e sintomas de infecção do HIV, investigar a cobertura vacinal, que é super importante, né? Que a gente pode fazer essa indicação também de vacinação para as hepatites, encaminhar e orientar a realização dos exames e atentar para os resultados, né? Ai, é fácil. Gente, ninguém chegou falando que ia ser fácil. É um desafio, né? Eu acho que aí é que tá o interessante, né? Ninguém falou que ia ser fácil, mas o desafio, eu acho que ele existe, e eu acho que é importante a gente, né, estimular, né, e falar: estamos aqui, dá para fazer, nós temos conhecimento técnico, está na hora. Eu costumo falar assim: está na hora da gente ir, e eu estendo o meu convite, né, está na hora do enfermeiro sair do staff
né, e vim protagonizar essa nova política, essa assistência. Né? Não é uma assistência médico-centrada, né, doutora Denise? É uma assistência multidisciplinar. Né? Então, dá para a gente fazer. Nós temos conhecimento técnico para isso, tá? E eu estou falando nós, enfermeiros, e nós, farmacêuticos, porque eu acho que é um conjunto, né? Eu acho que não é nem multi, é transdisciplinar, né? Porque uma categoria atravessa, né, o conhecimento técnico da outra. Eu acho que isso é muito importante. Eu vou pedir para a nossa amiga Edna, agora eu preciso só tirar, porque a Edna acho que é contar, né? Contar para a gente. A Edna faz PrEP, né? A Edna faz PrEP, foi uma das pioneiras em PrEP lá no CRT. Eu acho que é importante ela contar para a gente como é que foi, né, essa experiência, e hoje como é que está, né, Edna? Então, gente, eu como enfermeira, meu nome é Edna, sou enfermeira prescritora da PrEP, tá? E vou passar para vocês atualmente como que está o atendimento do enfermeiro prescrevendo a PrEP. Né? Obrigada, doutora Denise, que está sempre ali tirando as nossas dúvidas, como a Cristina já falou, não é fácil. E no nosso dia a dia surgem algumas dúvidas, algumas dificuldades, e quem nos socorre é a doutora Denise, que está sempre lá para nos apoiar. Tá? Bom, uma vez que o paciente passou no acolhimento e ele teve a indicação para o uso da PrEP, então ele é encaminhado com o pedido de exames para a sala de coleta, tá? Porque hoje a proposta do CRT é que todo paciente que tem a indicação para a PrEP, ele já saia no mesmo dia com a sua medicação no primeiro atendimento. Então, ele é encaminhado para fazer a primeira coleta de exames e principalmente o teste rápido, que nesse momento, para a primeira prescrição, o que nos interessa é o teste rápido desse paciente, tá? Então, uma vez que ele foi para a coleta, ele fez toda a coleta dos exames de funções hepáticas e renais e uma sorologia do HIV. Bom, fez todo esse processo, ele é encaminhado para o enfermeiro que está sempre ali no centro de testagem para fazer o atendimento desse paciente, porque praticamente todos nós enfermeiros do centro de testagem hoje prescrevemos a PrEP. Uma vez que ele passou por nós, ele vai estar recebendo a primeira prescrição da PrEP para 30 dias. E aí já sai dali com o agendamento para o retorno após o término desses 30 dias de medicação. Retornou para nós, após os 30 dias, a gente vai estar avaliando os primeiros exames coletados lá atrás, no início do atendimento, que são as funções hepáticas e as renais. Bom, fez esse atendimento, repetiu o teste rápido, né, no primeiro momento, quando ele veio. Esse teste rápido, ele tem uma coisa bem importante, ele tem que estar pelo menos com 7 dias de validade, não pode estar mais tempo. Fez todo esse atendimento do pós 30 dias, ele vai estar recebendo medicação para 120 dias, não mais 90 como era antes. Hoje, nós estamos fornecendo medicação para 120 dias. Então, o paciente vai estar retornando para nós 120 dias após a primeira etapa dos 30 dias, tá? Importante, quando ele sai dali com o retorno para 120 dias, ele já está levando consigo o pedido de exames fornecido por nós enfermeiros, que somos prescritores da PrEP, para estar voltando na consulta de 120 dias, 7 dias antes, para realizar a coleta dos exames, certo? Coletou os exames 7 dias antes da consulta, quando ele vem para a consulta, vamos fazer todo o processo novamente, avaliar os exames e dispensar novamente para 120 dias. O que é importante aí dentro desse processo? Avaliar as vacinas, como a Cristina já citou. Caso esse paciente tenha alguma vacina pendente, nós fazemos o encaminhamento, tá?
estimular esse paciente a participar desse atendimento contínuo, porque esse enfermeiro que prescreve a PrEP, ele vai ser a referência do paciente. Então, nós passamos a ser a referência daquele paciente, tá? E estimular a adesão, porque acontece muito do paciente ele faltar as consultas e aí ele vem assim no dia que acabou a medicação. Então, ele vem assim, acabou minha medicação, falta 2 dias para acabar. E esse é o ponto mais difícil que a gente encontra como enfermeiros prescritores da PrEP, é a falta do paciente nas consultas, que estamos trabalhando para que isso aí não aconteça e não vire uma rotina dentro do CRT. Por quê? Muitas vezes a gente já tem aquele paciente que está ali com a indicação para 30 dias, né? Ele está esperando exames para iniciar o processo. Aí eu recebo um que é de consulta, para quem faltou na consulta. Então, eu vou ficar com 2 questões. Um que vai iniciar o atendimento e uma falta de consulta de 120 dias, tá? E aí, a gente vai ter que gerir esse processo. Primeiro, que não podemos deixar aqueles 120 dias que teriam que ter retornado à sua consulta voltar sem a sua medicação. Então, é bem complicado. Esse, assim, é o ponto X da dificuldade maior que a gente encontra como enfermeiro prescritor. Eu acho que já pode ser até uma dica. É uma dica, né? A falta nas consultas. Bom, outra questão que a gente também trabalha bastante são as ISTs, que os pacientes nesse decorrer surgem, né? Mas como no CRT a gente tem sempre médico constante, e o enfermeiro do CRT, eles também fazem abordagem sindrômica, né? E aí a gente se baseia no PCDT e a gente consegue atender as ISTs, né? As sífilis quando surgem, enfim. Acho que basicamente o atendimento da PrEP, que está dentro da função dos enfermeiros, é bem isso aí, tá? Então, o principal é na hora que a gente aborda esse paciente que tem indicação para PrEP, ele não saia dali para dar consulta, para agendada para daqui a não sei quanto tempo, mas que ele já tenha esse início imediato do atendimento. E assim, o que nós observamos, o que eu observei como enfermeira, que essa capacitação nossa, esse respaldo do nosso conselho em ser prescritores de PrEP, facilitou para que o paciente não fique muito tempo esperando uma consulta, como ficava antes, esperando uma consulta médica, já que hoje nós temos o maior número de enfermeiros capacitados para fazer esse procedimento. Então, a gente consegue ter uma agenda, né? Agendar esse paciente já em processo de contínuo do tratamento da profilaxia, e aí a gente diminuir o número de espera do paciente para fazer a profilaxia. É isso. Então, né? A gente ampliou o acesso. Facilitou o acesso. Né? Eu acho que é interessante. E assim, eu agradeço a oportunidade. Ai, que bom! Que bom. Porque a gente... Nossa, agradeço mesmo. É mais um passo, né, para nós enfermeiros, essa capacitação, esse respaldo, enfim. Agradeço. É legal, muito obrigada. Orgulhosa por fazer parte da família dos enfermeiros do CRT. Muito bom, muito bom. Bom, queria agradecer muito, Cris e Edna, e vou trazer novas questões aqui para todo mundo agora, tá certo? Vamos lá. É logo no começo, Denise, mas ainda aparece essa questão. Saúde em Resumo perguntou da seguinte forma, mas a PrEP não protege 100%, somente próximo a 80%. Isso tem que falar ao usuário, de acordo com o que li no protocolo. Fala sobre isso, Denise. Fala de novo sobre posso isso. Posso falar? Não, então, já tem gente mais até dizendo, até praticamente chegando a 100%. É que nada é 100% na vida, né? Mas, com certeza, o que existiu, por exemplo, o primeiro estudo, o IPREX, que foi o estudo que iniciou, né, quer dizer, que consagrou a importância da PrEP, deu um resultado de 44%.
Mas aí, quando você foi analisar o nível de droga no sangue, isso subiu para 80%. E os estudos subsequentes foram avaliando isso, estudo de vida real, 86%, outros estudos. E é isso, quer dizer, a PrEP depende da adesão. Assim, você tendo nível de droga, né, aí tem até que dizer que tem essa diferença. É, para a relação anal, eu não sei para onde eu olho. Ah, era para lá. É. Eu estou falando aqui com... Está falando com... Pro usuário, pro... assistente oculto. É a coisa da idade. Mas, enfim, o usuário em relação anal já foi visto que 4 tomadas, né, semanais protege, já a relação vaginal não. Então, tudo depende da adesão. Então, se você... a gente consegue falar de mais de 90%, porque depende da adesão, depende da pessoa, entendeu? Então, não tem isso de que a gente está falando por falar. E tem que dizer que existem falhas, mesmo que eu falei, em casos assim, super excepcionais, se a pessoa entrou em contato com o vírus resistente. Né? Isso a gente tem na literatura, enfim, isso acontece, mas isso é excepcional. Então, se a pessoa toma corretamente, normalmente você não tem infecção mesmo. Acho que você podia aproveitar para contar, Denise, né, que houve uma consulta pública, quer dizer, essa coisa da... Ah, é verdade. Aparece aqui uma questão também, que foi, já está, você vai respondendo. Daqui a pouquinho, gente, vocês vão ver a gente aqui de novo para fazer uma atualização de PrEP em cima da revisão do PCDT, né? Porque o PCDT foi lançado em 2018, né? Então, muita coisa aconteceu, né? Então, foi escrito um novo PCDT, uma atualização, e que foi para a Conitec, né, seguindo os ritos, né, e a Conitec já devolveu, quer dizer, deve devolver até o final desse mês, e o Ministério espera que já para o mês que vem já tenha o PCDT novo. E com algumas novidades, né, que provavelmente vão entrar, mas a gente resolveu não ficar comentando, porque ainda a gente não sabe o que vai acontecer. A Clara falou que tem sempre pergunta de PrEP sobre demanda. Inclusive, a gente, enquanto coordenação, a gente escreveu para a Conitec que a gente achava importante, pelo menos, citar. Porque quem conhece está fazendo PrEP sob demanda, né? Então, explica o que é. E não é uma coisa complicada. O que é PrEP sob demanda? Então, não é nada complicado. Ela existe para quem não transa muito. Transa, assim, no máximo 2 vezes por semana. Né? Não transa muito. Não. Transa mais do que a média, do que da maioria das pessoas, não. Da população brasileira. Mas não transa continuamente. Vamos deixar claro isso, tá? Vamos colocar as coisas... Não, é que a ideia é você usar menos comprimido, né? A pessoa tem a prevenção na mão dela, né? Ela tem que tomar dois comprimidos de 2 a 24 horas, né? Antes da relação, essa que é a questão. Porque você tem o perfil de usuário de PrEP sob demanda. Aquela pessoa que consegue planejar, né? Que consegue esperar 2 horas, né? Porque tem que ter nível de droga, porque você vai estar se expondo, né? Então, tem que tomar 2 comprimidos, né? 2 horas antes, e depois repetir 24 horas após essa tomada, esse horário dessa tomada, e 48 horas. Então, chama PrEP 211, tem vários nomes com relação a isso. Então, cada relação sexual envolve 4 comprimidos. Então, a pessoa transa uma vez por semana, ela vai tomar só 16, só na minha matemática. 16 comprimidos no final do mês, metade do que ela tomaria na PrEP contínua. Então, isso é uma coisa assim, não é difícil. A gente que está fazendo, de novo, no protocolo Combina lá no CRT, é muito simples. A gente tem 300 usuários fazendo, é muito simples, eles aprendem facilmente. E conseguem direcionar. Na pandemia, as pessoas fizeram PrEP sob demanda. Elas estavam transando menos a princípio, né? Depois já normalizou. Mas aí conseguiam fazer, quer dizer, menos efeito colateral, menos remédio. Então, é importante que as pessoas tenham conhecimento disso. Por enquanto, nem no PCDT não estava nem citado, mas a gente insiste que isso, as pessoas saibam, né, para poder fazer correto, né? E provavelmente esse PCDT novo vai colocar essa ideia de todo mundo começar com 2 comprimidos para ter uma proteção já imediata, entendeu? Como é do sob demanda. Então, PrEP sob demanda ainda não está no protocolo, tá certo? É legal a gente falar isso aqui, porque essa pergunta sempre aparece e ainda a gente não tem no protocolo.
Eu acho que a PrEP ela tem essa característica que é a relação com as pesquisas. Isso. Ela está sempre, a gente está sempre avançando em função de pesquisas que estão sendo realizadas, facilitando, né? Inclusive procurando formas mais fáceis e acessíveis de oferecer a PrEP. Né? Deixa eu trazer para cá de novo. O Rodrigo coloca a seguinte questão. Considerando a vulnerabilidade das pessoas trans, qual a política é para a implantação nas UDMs, implantação de UDMs no serviço de hormonioterapia em conjunto com oferta de PrEP? A gente está expandindo muito essa questão dos ambulatórios que fazem hormonioterapia no estado. Rosa Alencar está acompanhando com a gente aqui essa web, e a gente tem trabalhado muito no sentido de novos serviços que atendam a população trans no estado. O que a gente tem proposto é que esta população acesse a profilaxia pré-exposição. Não temos certeza se é necessário uma UDM. Quem vai definir é o município. O município tem essa condição de definir se tem uma clientela, se não é necessário que você tenha essa UDM colocada nesse serviço de hormonioterapia. Mas é fundamental que esta população tenha acesso à profilaxia pré-exposição, que haja uma articulação, um vínculo entre os serviços de hormonioterapia e os serviços as UDMs. E que os profissionais que façam hormonioterapia possam prescrever a profilaxia pré-exposição. Então, uma coisa é o serviço prescrever a hormonioterapia, o serviço de hormonioterapia prescrever a PrEP e encaminhar para a UDM mais próxima para a retirada dos medicamentos. Tá ok? Uma coisa importante, talvez, assim, agora acho que a gente vai se encaminhando para o final. Isso, né? Isso. Eu acho que é importante a gente reforçar a necessidade, né? Claro, que tem ocorrido, das articulações locais e regionais, porque a PrEP, para ela ficar disponível, a gente precisa dessa articulação município, DRE, qual é o seu GVEC, o seu DRS, na sua região, para a gente conseguir organizar o atendimento e a disponibilização da medicação. Exatamente. De forma a dar conta do acesso. Do acesso, do que for necessário para possibilitar o acesso. Né? Deixa eu trazer mais uma questão aqui. Né? A prevenção do programa estadual está com uma estratégia muito interessante, que é o Partiu Pré-Perifa. Né? Aí, que tem entre as suas ações a PrEP na rua, além de outras estratégias de prevenção, colocando aí para os municípios a possibilidade de acessar lá no CRT a nossa a área de prevenção para que a gente caminhe também mais articulados com a questão de levar a PrEP para as populações mais vulneráveis. Então, estou lembrando, pessoal, aqui, está me trazendo essa questão e acho que é importante a gente falar sobre isso. Uma outra questão que está colocada aqui, várias pessoas estão falando, bom, gente, que bom, o município de São Paulo já vem trabalhando com a prescrição através dos farmacêuticos há algum tempo, já tem capacitação, já tem muita coisa boa acontecendo e o pessoal está registrando aqui. É tão bom quando a gente registra que um trabalho vem acontecendo de forma bem positiva. Uma outra questão que aparece, Karina, Denise, é a possibilidade da gente fazer uma capacitação de profilaxia pré-exposição para o estado. Eu acho que esse grupo que está aqui já pode se comprometer com isso, não é? A gente pode, inclusive, já dar continuidade na nossa parceria e organizar isso junto, de repente, né? Mas aqui, ó, enfermeiros, médicos, CRF, todo mundo junto já fazer uma capacitação virtual, né? Para além do IAD que a gente tem, criar um espaço onde a gente possa discutir caso, apresentar o PCD, né? Aí a gente já a gente pode se comprometer. Então, a gente pode, Luciana, juntos continuarmos nessa estratégia aí para frente, passando a palavra para a Luciana. Sem dúvida nenhuma, citou São Paulo, São Paulo realmente já tinha, né? Agora que a gente está discutindo a nível Brasil, né? Mas foi aberto aí para todos os estados, né? Eu estava justamente recebendo aqui do Conselho Federal, né, que essa autorização do Ministério para Prescrição de Farmacêuticos já foi assunto da FIP, que é a Federação Internacional dos Farmacêuticos.
elogiando muito, né, essa conquista e dizendo o quanto realmente eles apoiam e reforçam a capacidade técnica do farmacêutico para isso. Mas a gente pode dar esses encaminhamentos com certeza, né? Eu acho que estou totalmente de acordo, inclusive quero aproveitar minha fala para agradecer imensamente a fala da doutora, da enfermeira doutora Cristina e da enfermeira Edna, porque eu acho que retratou, né? Nós estamos no início aí desse trabalho e é justamente isso, né? O profissional ele tem muita insegurança, ele tem muito medo, será que eu vou dar conta? Será que eu vou conseguir realmente ajudar meu paciente, né? Então, acho que essa experiência que vocês trouxeram para os farmacêuticos que nos assistem é muito importante, né? Porque realmente eu falei já no início, lá na minha fala de abertura, que alguns farmacêuticos até já tinham me mandado no privado, nossa, eu vi que você vai falar sobre isso, mas será que eu estou preparado? Será que... Né? Então, sempre gera insegurança de um ou de outro. Então, a fala foi... Obrigada, viu, Cristina e Edna, pela fala, que eu acho que foi... Acalmou aí o coração de muita gente. Mas eu acho que a gente pode seguir nesse contexto. Nessa caminhada. Assim. Bom, vamos lá. Nessa caminhada. E a questão do protocolo, será que é possível? Só com certeza. Para deixar isso? Vamos lá, vamos fazer juntos essa questão do protocolo, sim. Eu acho que... O conselho está à disposição para ajudar, tá bem? Com certeza. Mas eu acho que é só para... porque como disse a doutora Cristina, a gente já tem, né, o protocolo, é só uma questão mesmo de, tipo assim, ó, os municípios estão autorizados a, né? Eu acho que é só isso, só por uma questão mesmo mais formal, né? Acho que é por aí o caminho. Tenho certeza que vai dar certo, assim como está dando certo para os enfermeiros. Bom, uma questão básica, mas que aparece, vamos responder. E nós poderemos assinar o formulário de medicamentos para antirretrovirais, Luciana? A farmácia de Ibitinga está perguntando isso. Responde Luciana. Sim, os antirretrovirais não fazem mais parte, né, da portaria 344, então tranquilamente poderão prescrever todos os antirretrovirais, tá? Era essa a pergunta, né? Mas são as questões que a gente vai estar respondendo para dar conta e partir todas as... Olha, deixa só, Maria Clara, às vezes, o farmacêutico que não consegui tirar as dúvidas por aqui, eu já até vou dizer que nós temos um departamento dentro do CRF, que é o nosso departamento de orientação farmacêutica, é só abrir o portal, o site do CRF, né? É crfsp.org.br, tá? E esse departamento de orientação, ele é gratuito, claro, né? E os farmacêuticos poderão tirar todas as dúvidas, tá? A coordenadora desse departamento é uma farmacêutica fiscal, a doutora Daniela Veríssimo, e ela está preparada para responder todas essas questões da CRT, da PrEP, da PEP. A gente já deixou aí a capacitação pronta para eles poderem responder todas as dúvidas que os farmacêuticos tiverem. Então, também eu sei que CRT dá toda... A estrutura, assim como a gente ouviu da Cristina, né, que vocês caminham junto, mas essa questão de dúvida sobre legislação, eu posso mesmo prescrever antirretroviral? Pode, e também continuem tirando as suas dúvidas através aí do canal de orientação do conselho, tá bem? O Kleber pergunta o seguinte, em relação à resolução do COFEN, que autoriza a prescrição da PrEP utilizando o PCDT, é necessário o município, através do Conselho de Saúde, autorizar o enfermeiro a prescrever? Ou já estamos aptos? Já estão aptos. Estamos totalmente aptos, tá certo, pessoal? Uma outra questão, a prescrição é permitida somente no estado de São Paulo? Vai lá, Luciana. Então, agora, a partir dessa autorização do Ministério da Saúde, foi ampliado para todos os municípios do Brasil todo, tá? Todos os estados. Nível Brasil. Pessoal, infelizmente, nós temos que encerrar, mas são breves palavras. Denise, está com você. Não, eu só queria falar que provavelmente a capacitação que a gente vai fazer vai ser em cima do PCDT novo, que tem novidades, está mais simplificado, acho que vai ser bem legal da gente trabalhar em cima dele. E lembrar que a PrEP sob demanda, por enquanto, é só para homem que faz sexo com homem, tá? Mulher não entra, porque senão o pessoal vai ficar animadinho aí, não tem estudo ainda, enfim, só isso que eu queria falar e agradecer a todo mundo. Luciana.
Oi. É, olha, eu quero dizer, mais uma vez, obrigada por essa importante parceria, né? Que foi aí, nós conseguimos através da nossa querida Zezé, que já tinha esse contato com vocês. Então, quero agradecer e agradecer principalmente, né, a todos os farmacêuticos que nos assistiram e mandar o seguinte recado, para que não tenham medo, né? Eu acho que está na hora de a gente, como profissional, assumir esse protagonismo clínico dentro do SUS, mostrar que a gente pode e tem capacidade aí para colaborar. E, lógico, inseguranças vão acontecer e o CRT está aqui, o conselho também, para juntos darmos as mãos, porque o mais importante é a gente vencer esse desafio para a gente alcançar o objetivo lá da ponta, que é o usuário, é a ampliação ao trabalho, a oportunidade, ao acesso. Então, é isso, né? Que a gente realmente tenha cada vez mais a nossa profissão valorizada e colocada à disposição da sociedade. Então, muito obrigada mais uma vez pela oportunidade. E desejo sucesso a todos, enfermeiros, farmacêuticos, médicos e todos os profissionais que contribuem aí com a melhoria de vida desses pacientes. Obrigada, gente. Zezé, agradecer muito o programa que nos acolheu e agradecer a oportunidade de estar aqui. Acho que quero convidar todos os farmacêuticos que estiveram nessa live para estar com a gente nessa discussão no Conselho Regional de Farmácia. E, além da orientação farmacêutica, temos aí o grupo de saúde pública que vai estar aí junto com o CRT construindo esse protocolo. Muito obrigada. Foi assim, foi um dia de muitos afetos. Muito obrigada. Bom, a gente queria agradecer demais a todos que estavam aqui. Ainda tem uma questãozinha que eu preciso responder rapidinho. Sorologia ou teste rápido de HIV? Teste rápido de HIV. Só para a gente falar rapidinho sobre isso. Apareceu uma dúvida aqui, a gente está sempre junto, agradecer toda a equipe CRT da STADES, ao Conselho Regional de Farmácia, Luciana, Zezé, a todo o grupo, e até o nosso próximo encontro. Já temos alguns estabelecidos aí para frente, até o nosso próximo encontro, pessoal. Tchau, muito obrigada para todo mundo. Quase 400 pessoas estiveram aqui com a gente hoje, tá bom? Tchau, tchau, tchau.